Estúdio R10, gravando tudo ao vivo. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Alô, Brasil! Uma ótima noite a todos! Pra você, meu amigo, minha amiga, ligado, ligada, na tela da TV FPF Bet Nacional. A partir de agora, vamos juntos com imagens do estádio Paulo Coelho. É Petrolina e Central pela oitava rodada do Campeonato Pernambucano. Eu sou Romildo Lacerda, aquele abraço pra você. Vou estar junto com o George Lucas nessa que promete ser uma grande partida. Direto de Petrolina, no sertão pernambucano. Olha só, 28 graus nesse momento, a umidade do ar 80% e 6 km por hora nas rajadas de vento que chegam no estádio Paulo Coelho nessa noite de domingo. Que você vê junto com a gente no futebol pernambucano, no campeonato pernambucano da Série A1 de 2024, ao vivo. Chama todo mundo, compartilha. Torcedor do Petrolina, torcedor da Patativa, vem curtir esse grande jogo. Fortes emoções nos aguardam. Válido pela penúltima rodada do Campeonato Pernambucano. Jogo importantíssimo que você vai curtir ao vivo e exclusivo no show de transmissão da TV FPF Bet Nacional. É Petrolina e Central em instantes que você acompanha junto com a gente. É o Petrolina querendo fugir da zona de rebaixamento. Precisa de uma vitória para se manter de uma vez por todas na primeira divisão do Pernambucano do ano que vem. Tá ali coladinho, ó, na zona de rebaixamento. Uma vitória, o Petrolina se livra de uma vez por todas. Já o Central na parte de cima querendo conquistar mais 3 pontos para subir na tabela, para continuar a briga por uma vaga nas quartas de final. A torcida já se faz presente. Imagens das arquibancadas do Paulo Coelho, torcedor do Petrolina, também tem torcedor da Patativa. Promessa de um grande jogo nessa noite de domingo. Que você vem junto com a gente, vem torcer junto, vem acompanhar. George Lucas já está aqui comigo, comentarista da partida, para trazer toda a análise do jogo. George, é como eu falei, o Petrolina ali ainda brigando, bem pertinho da zona de rebaixamento. Muito perigoso o momento do Petrolina, precisa de uma vitória de uma vez por todas para não ser rebaixado, porque o Porto perdeu contra o Sport, só está esperando o jogo do Petrolina. Todo torcedor do Porto acompanhando junto com a gente. E o Central, na parte de cima, querendo já garantir de uma vez por todas a vaga para as quartas de final. Promessa de um jogo super movimentado, George. Muito boa noite, Romildo. Forte abraço para você e para o amigo que está ligado na TV FPF Bet Nacional. É, como você falou, é um jogo que vai até para o confronto direto também, né, Romildo? Entre duas equipes que eu digo que fizeram até aqui um campeonato diferente, mas vivem um momento muito parecido. Você tem um Petrolina que não vence há 4 jogos, você tem um Central que também não vence há 4 jogos. O Petrolina quer vencer para sair de perto do Z2, para afastar esse rebaixamento e colar na zona de classificação para as quartas de final, que é o seu grande objetivo, né? Era até aqui no Campeonato Pernambucano. E o Central quer voltar a vencer. Foi uma equipe que surpreendeu muito bem e fez bons jogos até a metade do campeonato, mas decaiu e vem de 4 jogos sem vencer, né? Principalmente contra equipes que são concorrentes direto. Então, com certeza, hoje a gente tem um jogo entre duas equipes que querem mudar a sua situação. Você tem um Central estreando, o treinador, Marcinho Guerreiro, foi contratado e anunciado essa semana. É, estreando jogador também, é o caso do Isney, lateral direito, e do Dida, que é goleiro, vem para substituir o Jefferson, que estava no banco da equipe. E você vai ter hoje, com certeza, um confronto direto entre duas equipes que querem mudar a sua situação e, com certeza, classificar para as quartas de final do Campeonato Pernambucano. E dois times que vêm muito desfalcado para a partida de hoje, Jorge. A gente tem do lado do Central
O Moacir, por exemplo, artilheiro do Pernambucano, tem 3 gols, está aí na briga pela artilharia. Moacir não joga hoje, lesionado. Você tem o Alan Pires, o Guida também não joga. Leandro Costa foi vetado também pelo departamento médico. E o Mamute, suspenso, 3º cartão amarelo. Esses jogadores não estão à disposição do central. Como é que você analisa a falta desses jogadores para o Marcinho hoje poderia escalar para campo? Mas com esse desfalque, o que é que pesa para o central a falta desses atletas? Vai ter que mexer muito o Marcinho primeiro, porque tem um desafio de ser um treinador que conhece um elenco novo, está chegando agora, então ainda está conhecendo todo o elenco que faz parte do central. E vai ter que já entrar no meio do campeonato com o carro andando e trocando a roda, né? Colocando novos jogadores, porque tem uma perca muito importante que é o Moacir, que vem fazendo aqui, até aqui um grande campeonato. Perde outro titular também, que é o Alan Pires, e daí vai ter que acionar o Ed no lugar dele. Perde também o Leandro Costa, que é uma referência técnica nessa equipe, não só por ser um jogador mais participativo, mas também pela experiência. Né? Então, mas também tem pelo lado bom a volta do Henrique Silva, que é um jogador que já não vinha, que não atuou na última partida por conta de suspensão, mas fica à disposição dele e com certeza vai somar demais com a patativa. Muito bem, vamos conferir os jogos da rodada, a penúltima rodada do Campeonato Pernambucano. A gente vai colocar na tela para você conferir a 8ª rodada do estadual. O Sport venceu o Porto pelo placar de 1-0, o Maguari goleada em cima do Flamengo de Arco Verde. O Flamengo de Arco Verde decretou o rebaixamento, 6-2 para o Maguari lá em Bonito. Esse jogo você acompanhou hoje aqui na TV FPF e Bet Nacional. O Retrô vai vencendo o Náutico, 1-0. O jogo ainda está em andamento com o gol de Giva. A equipe da Fênix vai conquistando a vitória em cima do Náutico na Arena de Pernambuco. Vamos acompanhar agora Petrolina e Central e amanhã Santa Cruz e Afogados, e esse jogo você acompanha aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Olha só, imagens nesse momento, direto da Arena de Pernambuco, Retrô e Náutico se enfrentando. A equipe da Fênix vai vencendo, minutos finais, vitória importantíssima da Fênix, hein, Jorge? Com certeza, e esse jogo sintetiza muito de como o Campeonato Pernambucano vem sendo tão, de tantas emoções até aqui, né? Tão embolado. Você tem esse resultado que é importante pro Náutico. O Náutico precisava vencer, né? Pra poder desgarrar do Retrô, do Retrô que tava ali na 3ª colocação. Você tem o Santa Cruz que tava nessa torcida pelo Náutico também. Torcer pra uma vitória do Náutico pra poder colar no Retrô, que tá na 3ª colocação, e aí ficar mais perto da zona de classificação direto para as semifinais. E você tem também esse jogo de hoje, que é o Petrolina Central, né? Um jogo onde o Petrolina quer sair de perto da zona de rebaixamento, desgarrar do Porto e voltar a incomodar ali o Maguari, que é o time que fecha ali o G6, né? A zona de classificação direta para o mata-mata. Então, tanto na parte de cima da tabela quanto na parte de baixo, é muita emoção. Muito bem, nesse momento vamos também dar uma olhada na classificação da 8ª rodada do Campeonato Pernambucano atualizada. O Sport continua líder, já está com vaga garantida direto na semifinal com 21 pontos. Você tem um Retrô e o Náutico com a mesma quantidade, 17 pontos. Portanto, aí a segunda vaga na semifinal não ainda está definida, porque na última rodada é que vai ser batido o martelo para ver quem fica com a segunda vaga direto para a semifinal entre Retrô e Náutico. Santa Cruz vem logo na 4ª colocação com 13 pontos. O Central, vamos acompanhar a Patativa em campo com 11 pontos em 5º lugar. Maguari com a vitória chegou a 10 pontos, está em 6º colocado, fechando a zona de classificação. O Afogados em 7º com 7 pontos. O Petrolina em 8º com 6 pontos. E o Porto e o Flamengo de Arco Verde na zona de rebaixamento. O Porto com 3 pontos e o Flamengo de Arco Verde já rebaixado com 1 ponto. Vamos ver a artilharia do Pernambucano, que está disputadíssima. Olha aí, Giva com 4 gols agora da equipe do Retrô, fez contra o Náutico. Foi para 4 gols na conta o Giva. Ericles, Emerson Galego, Moacir e Júnior Pirambu, cada um com 3. Vai ser disputado até o fim essa artilharia, Jorge. Com certeza. E destaque pro Ericles, que chegou nesse hall agora, porque ele fez 3 gols hoje na vitória do Maguari sobre o Flamengo de Arco Verde por 6-2. Então já tá colando ali, pelo menos no Giva, pra chegar junto nessa disputa pela artilharia, né? E lembrando que o Maguari tem muita chance também de classificar pras quartas. Então a disputa do Ericles por essa artilharia não para agora, né? Vai também no mata-mata. Muito bem. Olha só, na Arena de Pernambuco, você acompanhando imagens nesse momento. Fim de jogo, hein? Fim de jogo na Arena de Pernambuco, vitória do Retrô. A Fênix vence na Arena de Pernambuco em cima do Náutico, 1-0, gol de Giva.
Vitória importantíssima da equipe do Retrô. Você acompanhando imagens ao vivo nesse momento. Você vê aí a comemoração dos jogadores da Fênix. A torcida enlouquecida também, comemorando bastante. Vitória importantíssima. É o Retrô ficando na vice-liderança, empatando com o Náutico em número de pontos. E olha só, hein? Que vitória suada da equipe do Retrô. Náutico pressionou bastante, jogo equilibrado, 1-0. A gente vai ver o gol do Giva. Vamos mostrar para você que não acompanhou, não estava acompanhando esse jogo do Retrô e Náutico. O gol de Giva, o único gol da partida. Vitória do Retrô pelo placar mínimo de 1-0. Mas foi suficiente para a Fênix garantir de momento a vice-liderança. E um resultado muito importante para o Retrô, porque é uma equipe que tem essa pressão para chegar nessa parte de cima da tabela. O investimento é alto, com certeza. Aí o gol do Giva, que vem do passe do Hasley, um golaço, inclusive. E também o Retrô vinha de dois empates, né? Um contra o Maguari, né, como mandante, e outro contra o Santa Cruz. Duas partidas onde empatou, não marcou gols. Dois jogos que terminaram em 0-0 e que a atuação da Fênix foi muito abaixo. Então não só volta a vencer hoje, como vence também uma equipe de alto calibre, que é o Náutico, que é uma equipe que com certeza vai chegar para disputar forte esse título também. Muito bem, tá aí a comemoração do gol de Giva. Nesse momento, vamos agora para o que interessa. Vamos para o Paulo Coelho, no sertão pernambucano. Equipes perfiladas no gramado. Nesse momento, o hino do estado de Pernambuco. Hino do estado de Pernambuco. Vamos agora confirmar as equipes, ver como é que vem os times para campo. O cumprimento entre os atletas está na tela. O Petrolina, escalado pelo técnico William Lima, no esquema tático 4-3-3. Vem com o Alan no gol com a camisa número 12. Na lateral direita, Ronaldo com a 21. A dupla de zaga, Maílson com a 13 e Rafael Henrique com a número 4. Na lateral esquerda, Caetano com a número 6. No meio de campo tem Kiko com a 5, Brendo com a 8 e dos Santos com a número 10. E o ataque, João de Deus com a 7, Douglas com a número 9 e Emerson Galego com a número 11. Este é o time do Petrolina e a fera sertaneja joga em casa. Jogo importante para o Petrolina. E o central, pela primeira vez com o comando do Marcinho Guerreiro. 4-3-3 é o esquema tático da Patativa. Chapa no gol, camisa 12. Na lateral direita, Ed com a 2. A dupla de zaga, Doni e Lucão. Doni com a 3, Lucão com a número 4. Na lateral esquerda, Rafael Peixoto com a camisa número 22. Meio de campo, Henrique Silva com a 5, Jardel com a 8 e Murilo Rangel com a camisa de número 10. No ataque, Erivelto com a 7, Zé Arthur com a número 9 e com a 99, Júnior Pirambu. Esse é o time do central, é a Patativa. Vamos confirmar também a arbitragem de jogo. César Pereira Leite é quem apita a partida, auxiliado por Bruno César Chaves Vieira. Diego Cavalcante Pereira é o assistente número 2. E o quarto árbitro, João Pedro Garrido da Silva. Essa é a equipe de arbitragem de jogo. Agora sim, tudo pronto, a bola vai rolar, George. E destacar, Romildo, duas situações dessas escalações, tanto de Petrolina quanto de central. Do lado do Petrolina, a volta de Kiko e do Brennan, que é essa dupla de volantes mais pegadores, né, de mais marcação e contenção, estavam suspensos na última partida, não atuaram contra o Náutico e voltam agora. E do lado do central, a gente tem a manutenção do Peixoto, jogador que vinha sendo muito criticado pela torcida, né? Inclusive, o central foi atrás de outro lateral direito no mercado, trouxe o Wisney, mas o Marcinho Guerreiro decidiu manter com quem, a posição com quem vinha jogando, né, que é o caso do lateral
de número 22 do Central. Já o Jardel, que é quem substitui o Moacir hoje, tem uma difícil missão de substituir o Moacir, que vinha fazendo um grande campeonato até aqui, e ajuda muito nessa criação do Central, né? Mas também já vinha jogando, já chegou a ser titular, por exemplo, contra o Retrô. Então, esses são os destaques, pelo menos para os dois lados, até aqui. Muito bem, para você que está acompanhando junto com a gente, ligado na tela da TV FPF Bet Nacional, torcedor do Petrolina, torcedor também do Central, chega junto. Para você que ainda não está inscrito, inscreva-se no canal da TV FPF Bet Nacional, chega junto com a gente, ative as notificações, também deixa o seu like. Vamos chegar na meta dos 107 mil inscritos? Vamos lá? Um jogo bom desse, nesse domingão de futebol, você curtindo aí, de perto, de longe, na telinha, no telão, chega junto com a gente, inscreva-se, falta pouco pra gente já chegar à marca dos 107 mil inscritos aqui na tela da TV FPF Bet Nacional, levando qualidade, show de transmissão, você não perdendo nenhum jogo do Campeonato Pernambucano, vamos juntos! Para os 45 minutos iniciais, apita, mexe na bola Central, começa o jogo! Começam as emoções direto do Paulo Coelho. É a fera sertaneja contra a Patativa. Jogo importante, penúltima rodada do Campeonato Pernambucano. É o Petrolina na luta para não entrar na zona de rebaixamento, para garantir a permanência na elite do futebol pernambucano. E o Central na parte de cima, querendo garantir mais 3 pontos para garantir vaga direto para as quartas de final. Vai ser um grande jogo e você curte junto com a gente. Aí o chutão pra frente, as primeiras movimentações, a posse de bola no grande círculo, desce o time do Petrolina pro ataque pelo lado direito de campo. Faz o lançamento, vira o jogo na entrada da área, não tinha ninguém, ficou de graça pro goleiro Chapa. Esse primeiro minuto jogado de partida. Aí Chapa dá o chutão pra frente. A disputa pela bola, sobra de novo com o time do Petrolina. Dos Santos tentou de novo mandar essa bola na entrada da área, buscando o Emerson Galego, foi desarmado. Agora é o Central que tem a posse de bola, acabou escorregando, não conseguiu fazer o domínio, tem arremesso lateral, posse de bola para o Petrolina. Petrolina que veio bastante desfalcado também para o jogo de hoje. Elias Ceará está suspenso, terceiro cartão amarelo. Alex Travassos, Acauã, Igor Tavares, Nildo Petrolina e o Denner não estão à disposição do técnico William Lima, Jorge. Isso, esse, no caso desses, por lesão. E só destacar também pelo lado central, Romeu, da volta da dupla Zé Arthur e Gino Pirambu, né? Jogadores que vinham atuando desde o começo do campeonato, mas é por questão de lesão e suspensão, acabaram meio que se separando, mas com uma dupla que funciona muito bem junto. Então é muito bom, é muito interessante essa defesa do Petrolina ter atenção aos dois. Na entrada da área, vem a batida direto pro gol! Pra fora, na primeira tentativa de finalização, na primeira chegada com perigo, arriscou por ali o 21, Ronaldo. E o Emerson Galego tá sentindo. E a descida do Ronaldo, destacar também, um jogador que tá no Petrolina faz um tempo, desde 2021, participou daquele acesso, daquele quase acesso do Petrolina em 2021, em 2022 não estava, retornou ano passado, né? E a lateral direita é uma dor de cabeça que o Petrolina vem tendo durante o campeonato, né? Tanto o Denner estava lesionado, não participou do campeonato até aqui com a equipe. O Ronaldo também, quem vinha fazendo a função era o Vinicinho, que não tá no campo hoje, tá no banco, né? Mas agora o Ronaldo volta e assume a titularidade da lateral direita. E tá aí o Emerson Galego, 2 minutos jogados nesse primeiro tempo, tá sentindo o atacante da equipe do Petrolina. O Emerson Galego que saiu machucado no último jogo contra o Santa Cruz, era uma dúvida na partida de hoje, foi escalado como titular e nos 3 primeiros minutos de partida já tá sentindo aí o camisa 11, o Emerson Galego, o artilheiro do time no campeonato. Você tá vendo aí o Marcinho Guerreiro, técnico da equipe do Central, fazendo seu primeiro jogo hoje. A sua estreia com o comando técnico da Patativa. A bola volta de novo a rolar no estádio Paulo Coelho. E vem descendo já o Central pro ataque. Vai pra cima do marcador, fez o passe à frente. Faz o corte, tira dali como pode. Aí o Douglas faz o domínio. Marcação em cima, essa bola não saiu. Tenta ficar com ela o time do Central. A arbitragem parou.
e vai dar a posse de bola pro Petrolina. O professor Galego já está pronto para voltar para jogo. Tem falta. Tem posse de bola a favor da Fera Sertaneja. Vira o jogo pelo lado direito de campo. Vamos chegando na marca de quase 5 minutos jogados. Petrolina chegou uma vez e vem de novo. Linha de fundo, dentro da área. Faz o cruzamento para trás. Não tem ninguém. Não tinha ninguém ali da Fera Sertaneja para ficar com a sobra de bola. E um lançamento que veio do Maílson. Esse lançamento do Maílson é muito forte desde o ano passado. É um jogador que costuma muito acionar o Emerson Galego quando pega essa bola cruzando o campo. E também acionar o lateral direito, correndo. É, tem que ter muita atenção nessa saída de bola do Petrolina, na equipe do Central. Agora é a Patativa quem ataca com perigo. Prefere voltar, recomeça o jogo. Se fecha muito bem os espaços, a equipe do Petrolina pressionando a marcação. Aí o passe errado para ninguém dos Santos. Prendam. Aí trocando passes. O sistema defensivo. Aí pressionar, olha aí. Maílson. Olha o chutão, tira dali. Acabou se complicando o capitão da equipe do Petrolina. Kiko. Agora faz a fita, sai do marcador. De novo camisa 5, Kiko, marcado por 2. Tem lateral pro central. O campo de ataque, posse de bola é a favor da Patativa. 5 minutos e meio jogados esse primeiro tempo, por enquanto 0-0. Esse jogo promete. Na linha de fundo. Tentativa de cruzamento, rasteiro, bateu em cima da marcação, sobra de bola na entrada, ela fez a fita, bateu de perna esquerda, defesaça, olha aí, não entra essa bola, tira dali! O goleiro Alan tentou na primeira, um chute que veio forte, perigoso de perna esquerda, uma pancada pro gol, veja de novo, na finalização do Murilo Rangel. Alan, essa bola não entrou, ficou na linha e aparece para salvar, dá um chutão, tira de qualquer maneira, manda para linha de fundo, já cobrado escanteio para a área, passa por todo mundo. Primeira vez que o central chegou, quase marca, hein, George? E uma jogada que começa nos pés dele, de quem é a principal referência técnica dessa equipe do central, o Murilo Rangel. Boa finta pra cima da marcação, finalizou bem. O Alan acabou falhando. Tava atento o Erivelton, mas estava mais atento ainda o Caetano, que salvou essa bola em cima da linha. E amanhã, Santa Cruz e Afogados, direto do Mundão do Arruda. E você só acompanha onde? Aqui na TV FPF Bet Nacional. É exclusivo, ao vivo, de graça. A super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Amanhã avisa todo o tricolor. Chama todo mundo para acompanhar esse super jogo. Só aqui na TV FPF Bet Nacional. E já vem de novo central. Murilo Rangel vem carregando, tentou sair do marcador. Fez o corte. Sobra de bola de novo para o central, no campo de ataque. Foi buscar, faz o domínio. Saiu da marcação, puxa no meio, faz o lançamento. Não está valendo mais nada. Impedimento marcado. FPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, vamos chegar à meta no jogo de hoje. Vamos passar com toda certeza. Você chega junto com a gente, participa, dá aquela moral. Vamos passar dos 107 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. Aproveita também e segue todas as redes sociais da Federação Pernambucana de Futebol para você ficar por dentro de tudo o que acontece no futebol pernambucano. Tem um Instagram, tem um Twitter, Facebook, todas as plataformas. E agora tem falta, posse de bola a favor do Petrolina, falta de ataque cometida pelo Murilo Rangel. 8 minutos do primeiro tempo. Você curtindo junto com a gente as emoções deste grande jogo, nesse domingão à noite, domingão de muito futebol pernambucano.
Vitória do Maguari 6-2 em cima do Flamengo de Arco Verde. Se acompanhou com Max David e Paulo de Tarso. O Náutico perdeu. Vitória da Fênix, 1-0 pro Retrô. E agora tem Petrolina e Central. Domina no peito, vai pra cima do marcador, chega na entrada da área, puxou pro meio, batida de longe, essa bola vai pra fora. Segunda finalização de fora da área. Na primeira, o goleiro Alan quase que leva. E agora tentou arriscar ali o Zé Arthur. Viu que o goleiro Alan na primeira quase que deixa a bola entrar, acabou se atrapalhando. E o Zé Arthur foi lá e arriscou de novo, Jorge Lucas. Mais uma boa conclusão do Central, numa bola que chega em uma inversão de jogo. E boa finalização do Zé Arthur. Essa falta que fez o Zé Arthur ao Central é muito grande. Não só quando, por ele estar em campo, mas quando ele está junto com o Júnior Pirambu. Porque são jogadores de características parecidas e que são versáteis, sempre estão trocando de posição. Ora o Júnior Pirambu joga aberto, ora o Zé Arthur está centralizado. Então confundem bastante a marcação do adversário. Vamos chegando à marca de 10 minutos do primeiro tempo. Já começa o jogo aqui atrás do time do Petrolina. As duas equipes, 4 jogos sem vencer. 4 jogos que o Central não sabe o que é vitória, 4 jogos que o Petrolina não sabe o que é vencer. E o confronto no histórico de jogos entre Petrolina e Central é muito equilibrado. Já a gente passa para você os números do histórico de confrontos. Para quem gosta, é super equilibrado sempre as partidas, o duelo entre Petrolina e Central. Porque deixa eu ver esse ataque aí da Patativa. Fez a fita do marcador, conseguiu sair, deixou essa bola na linha de fundo, dentro da grande área, o cruzamento passa por todo mundo. Briga pela bola sem falta. Saiu do marcador, puxou no meio, ajeitou na entrada da área. Fez o passe, mais atrás. Abriu pelo lado esquerdo. Pediu falta, a arbitragem marcou. E começa a gostar bem mais do jogo a equipe do Central, Romildo. Até aqui vem rolando bastante essa área do Petrolina, principalmente por conta do perde-ganha. A equipe do Central é uma equipe que até desarmada nesse último terço de campo, mas já recupera muito rápido. O Petrolina não consegue fazer uma evolução de jogo com o seu meio campo. E subiu o primeiro cartão amarelo, hein? Já a gente confirma. Primeiro cartão do jogo aos 11 minutos da primeira etapa. E tem bola parada a favor do Central. Veja de novo, olha só. Cometida em cima do Henrique Silva. A arbitragem pegou, deu vantagem. E depois pegou a falta. E bola parada a favor do Central. E o cartão amarelo foi por reclamação, hein? Já a gente confirma. Mas foi pro camisa 8 da equipe do Petrolina, o Brandon. E subiu outro cartão amarelo. E dessa vez foi pro dos Santos. Reclamando bastante o time do Petrolina com a arbitragem. Brandon e dos Santos. E aí tá a importância da experiência da equipe e aparecer, né? Começar a aparecer ali o Maílson, que é o capitão, para poder blindar mais esses jogadores. A gente sabe que é um jogo importante pro Petrolina, mas não pode tomar amarelo de graça assim. E aí agora a gente tem 3 jogadores, né? Porque chega a informação que o Emerson Galego também foi amarelado. A gente tem 3 jogadores de ofensividade ali do Petrolina amarelados, que praticamente fazem parte dessa pressão da saída de jogo do Central. Que é o caso do Breno, do Santos e do Emerson Galego, que acabou de ser amarelado também. E uma falta a favor do Central, 3 jogadores amarelados do Petrolina. Brandon, dos Santos e Emerson Galego, cartão amarelo para eles. E vem bola parada. Barreira formada na entrada da área, já foi autorizado. Vem o chute de longe, colocado no cantinho. Espalma, Alan! Vai buscar essa bola e faz uma grande defesa. No cantinho, veja de novo. Escanteio pro Central. Mais uma grande defesa do Alan. Já a gente coloca a repetição do lance. Porque tem escanteio pra Patativa. O jogo não para. 13 minutos e meio. Vem bola na área. Na perna esquerda vai fazer o levantamento. Vem mais aberto na marca do pênalti. O toque de cabeça pro meio. Tá vivo ainda. Não bate, rebate. Quem sai? É o Alan que tira de soco. Sobra de bola. Ainda o Central pressiona no campo de ataque.
Tenta sair do marcador, não consegue, mas recupera a posse de bola. Faz o levantamento, o desvio, tira dali. Afasta como pode. Um bate-rebate, não perde, ganha, briga pela posse de bola, agora tem falta a favor da Fera Sertaneja. E o jogo começa quente, Romildo, e com o central muito atuante. Aí a defesa do Alan se redimindo da quase falha que teve na primeira finalização do central. E a equipe do Petrolina está aqui muito acuado. O central mostra para que veio, para conseguir retomar sua boa fase e sua fase de vitórias. Agora o Petrolina, que luta contra o rebaixamento, pelo menos para se afastar do Z2, muito acuado até aqui, e tem que aprender a fazer essa transição ofensiva. Tem que achar o Emerson Galego, que é esse jogador de velocidade, e tem que colocar o meio campo para funcionar também. Mandando um abraço para todo mundo que acompanha junto com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. Para você mandar o seu recado, mandar o seu alô, pedir abraço, arriscar aí no palpite, tem que se inscrever. Inscreva-se e vem junto com a gente. Olha aí, meu amigo Felipe Neri. Abração para você, Neri. Quem também tá por aqui é Lucas Santos. Tá dizendo que é inscrito desde o ano passado. Valeu, Lucas. Um abração para você. 15 minutos de jogo. Por enquanto 0-0. Desce de novo o central para o ataque. Passe errado, chega por trás, faz o corte. Tenta descer agora para atacar o Douglas. Faz o passe na direita. Lançamento em profundidade. Faz o domínio. João de Deus volta atrás. Saiu do marcador, saiu legal. Recomeça o jogo no sistema defensivo. Aqui embaixo quem faz o domínio é o Rafael Henrique. Chamando rápido o Caetano. Aí o camisa 6 na perna esquerda, já fez o passe. Emerson Galego. Volta aqui atrás de novo com o Rafael. Kiko deixa na direita para o Maílson. Aí o capitão do time dá o chutão para frente. Na entrada da área, o toque de cabeça. Tá ficando de graça pro time do central ficar com ela. Outro chutão, tira de lá de trás. Murilo Rangel. Passe rápido, muito forte. Essa bola saiu pela linha de lado. É posse que favorece ao Petrolina. Aproveitar aqui para mandar um abraço, meu amigo. Já que a gente teve o primeiro abraço da partida, mandar um abraço pro meu querido amigo Victor Matheus. Desenrolado demais no setor da comunicação, tá trabalhando lá no marketing do Esporte Clube Bahia. Então aí tá abraçado, Victor Matheus. Desce de novo Petrolina. Caetano acabou errando. Deu de graça pro central essa posse de bola. O jogo que começou com Petrolina atacando, chegou duas vezes na finalização, mas a chance clara de gol por enquanto vai ficando com o central. Duas vezes finalizando pro gol, três vezes na verdade, duas de fora da área, e fazendo o goleiro Alan uma grande defesa naquela cobrança de falta, hein, Jorge? Isso, e o mais interessante até aqui, Romildo, é que todas as finalizações foram muito perigosas, né? Passaram muito perto da barra ou que fizeram os goleiros trabalharem, né? Mas o central, desde os, pelo menos dos 5 ou 10 minutos, vem tendo muito mais conforto na partida e pressionando muito mais, né? E até numa postura diferente do que vinha jogando com o Márcio Fernandes. O Márcio Fernandes costumava botar essa equipe para marcar mais pressão e nessa saída de bola e sempre desse sufoco no adversário. O Marcinho Guerreiro faz diferente, busca uma proposta mais inteligente, espera mais o adversário, mas sabe aproveitar os espaços. Rouba a bola central, desce para o contra-ataque. Pelo grande círculo, lindo lance, vem carregando. Boa bola do Murilo Rangel. Cruzamento do Erivelton, passa para todo mundo, tira a marcação. O Brandon ali, hein? Deixa as pernas, Brandon. 18 minutos, primeiro tempo de jogo. Muito equilibrada a partida. É o central atacando. Outra hora é o Petrolina. Disputa de bola intensa. E vem a Fera Sertaneja. Na entrada da área. Promessa de um grande jogo, só está começando. Chega junto com a gente, chama todo mundo. Compartilha. Chama os amigos. Falta agora em cima do Emerson Galego. E o primeiro cartão amarelo para o central. Camisa 5, Henrique Silva. Está de volta, cumpriu suspensão. Cartão amarelo para ele.
Romildo, você vinha falando que o jogo começa a ficar mais equilibrado e a gente destaca muito esse setor de meio campo da equipe do Petrolina, que vem sendo uma dor de cabeça pro William Lima até aqui. Aí só corrigindo, o cartão não foi pro 5 Henrique Silva, foi pro camisa número 6 da equipe do acredito que foi pro Peixoto, 22, que fez a falta. Mas só para complementar, o William Lima vem tendo sempre uma dor de cabeça com esse setor de meio campo da equipe do Petrolina. Isso porque se esperava muito do Eduardo, que foi destaque da equipe no ano passado no Campeonato Pernambucano, mas que voltou embaixo esse ano. E aí ele vem rodando bastante essa equipe, já acionou o Fabiano ali no meio campo, já acionou o dos Santos, que até agora vem correspondendo melhor, mas até aqui está apagado na partida. 19 minutos, primeiro tempo. Falta perigosa a favor do Petrolina. Henrique Silva, camisa 5, cartão amarelo para ele. Será que vai bater direto pro gol? Será que vem jogar de saída? Já foi autorizada a batida, rasteirinho em cima da barreira. Aí o chutão para frente, 20 minutos cravados da primeira etapa. 0 a 0 é o jogo. Agora tá sentindo, o jogo tá parado. TVF, PF, Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, vamos chegar à marca dos 107 mil inscritos. Ative as notificações para não perder nada. Vem aí a última rodada, sábado, 16h30, 3 jogos, você acompanha simultaneamente aqui na TV FPF Bet Nacional. Para ver quem se classifica para a próxima fase, a luta contra o rebaixamento. Promete demais! 21 minutos, passamos da metade do primeiro tempo. Já eu pergunto pro George quem tá melhor no jogo. Se é o Central ou se é o Petrolina. Chegou de trás, tentou ficar com essa posse de bola ali. O dos Santos não conseguiu. Vai buscar, não deixa sair. Dá um chutão pra frente. Afasta como pode, tira o perigo. Aí a briga pela bola, tem arremesso lateral a favor da Patativa. Eu falava, olha aí, ó, jogadores se estranhando. Arbitragem para o jogo. Tá com cartão amarelo já ali na mão. Aí subiu amarelo pro Caetano e pro Erivelton. Olha aí, Caetano amarelado. Não deu pra ver se ele subiu o cartão pro Erivelton, mas sim. Tá ali anotando. Cartão amarelo pros dois. Pro 7 e pro 6. Erivelton do Central e o Caetano da equipe do Petrolina. Acabaram se estranhando ali, um bate-boca, foi lá e agora estão amarelados, um de cada lado. 22 minutos, metade do primeiro tempo. Deixa eu ver quem fica com essa posse de bola, é o Central no campo de ataque, marcação aperta, conseguiu sair legal, faz a triangulação, trabalha essa bola, troca passes, vem pelo grande círculo, aí virando o jogo da esquerda para a direita, Ronaldo, fez o passe rápido. Aí recomeça no sistema defensivo. Faltando tudo aqui atrás com o goleiro Chapa. E aí, George, quem tá melhor no jogo? Metade do primeiro tempo se foi. Por enquanto 0-0. Mas quem tá chegando mais ao ataque? Tá levando mais perigo? Tá jogando melhor até aqui na partida? Se essa pergunta fosse em 5 minutos atrás, eu diria que era o Central, sem dúvidas. Mas o Petrolina deu uma acordada agora, começa a ter mais posse de bola, incomodar mais. Mas ainda coloca o Central como melhor no jogo, por ter finalizado com mais perigo. Olha lá. Deixa eu ver esse lançamento para a área. Passa por todo mundo, vai direto para fora e apenas tiro de meta. Mandando um abraço também para Edilene Maria, de Escada. Todo mundo de Escada acompanhando junto com a gente. Um abração para todo mundo que segue aqui a TV FPF Bet Nacional, tá inscrito. Valeu demais. E olha aí, o QR Code na tela para você receber todas as novidades, todas as notícias, ficar por dentro de tudo no futebol pernambucano. É o canal do WhatsApp da Federação Pernambucana de Futebol. Acessa aí, ó, aponta a câmera do seu celular pro QR Code, faz parte
e fica sempre atualizado de todas as notícias do futebol pernambucano. Enquanto isso, vem o central. Na linha de fundo, o Murilo Rangel tentou fazer o cruzamento, ganha escanteio. Tem escanteio a favor do central. É a Patativa pressionando no ataque. Vem bola na área. Aumento de perigo agora a favor do Alvinegro do Agreste. Todo mundo dentro da grande área do Petrolina. Levantamento vem com a perna direita. Tensão total dentro da grande área do Petrolina. Essa bola vai chegando na segunda trave. O toque de cabeça por cima do gol direto pela linha de fundo. E olha só o QR Code da Bet Nacional aí no canto da sua tela, hein? Para você fazer aquela fezinha. Quem quiser profetizar. Uma graninha extra nesse fim de semana. Jogo Petrolina Central. Por enquanto 0-0, mas tá aí, ó. Bet Nacional aponta a câmera do celular para o QR Code, ou então vai direto no site betnacional.com.br e faz a sua fezinha, faz lá a sua aposta, joga com responsabilidade. Agora tem falta, jogo parado, posse de bola a favor do Petrolina. Falta cometida em cima do Brandon. Já dá o chutão para frente, não perde tempo. Emerson Galego, não tinha ninguém para trabalhar junto com ele. Mas ainda assim o Petrolina segue no campo de ataque. Na entrada da área, de novo para o Galego, bateu direto para o gol em cima do marcador. Voltou de novo para o Petrolina, de fora da área, vem um chute de longe. Essa bola vai direto para fora. É apenas tiro de meta. E o Emerson Galego sente bastante, Romildo, essa ausência do Igor Tavares, com o lateral esquerdo, que joga ali pelo mesmo lado, né, que ele, e que eles dialogam muito bem, né? O Igor começa a jogar, geralmente joga muito mais aberto, é um lateral bem ofensivo, e o Emerson fecha bastante ali no bico da área para poder pegar essa bola, girar e finalizar. Hoje a postura dele já tá diferente, tá posicionado mais rente à linha lateral, e ele acaba um pouco perdendo essa característica dele, que é a velocidade, né, e também perde muito do espaço, isso porque o lateral direito Peixoto tá na cola dele. E falando do Igor Tavares, infelizmente vai ficar um tempo longe aí dos gramados. Ele que está lesionado, rompeu o tendão de Aquiles na partida contra o Náutico. Está passando por uma cirurgia e só retorna. O tempo estimado é de 6 meses para o retorno do Igor Tavares. Central vem para a área, o cruzamento ali do Pirambu passa para todo mundo. Sobra de bola, vai tentando ficar com ela. O Ronaldo. Tá valendo tudo, sem falta. Maílson, dá o chutão pra frente. Roubada de bola, vem descendo Petrolina. João de Deus na entrada da área, perna direita, chute cruzado. Passa na frente do gol. Vai direto pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. Boa descida do Petrolina, boa roubada de bola também. Sinto muita falta desse setor ofensivo do Petrolina tomando uma bola nessa construção do central. Né? Apareceu bem o João de Deus pela primeira vez na partida. Boa batida cruzada também. Né? O jogo começa a ficar mais parelho. O Petrolina volta a aparecer mais no jogo. Deixa eu mandar um abraço especial para a Tailane. Tailane Isabela, um abração. Tá acompanhando. Um abração muito especial. Emerson Galego. Boa bola, saiu da marcação o dos Santos. Tentativa de passe à frente buscando a chegada no ataque. Conseguiu fazer o corte. Manda pela linha de lado. Tem arremesso lateral para o Petrolina. E tá aí o QR Code da Bet Nacional para você fazer a sua fezinha. Quem quiser profetizar é na Bet Nacional, hein? Jogue com responsabilidade. Vai lá na Bet. Para fazer uma grana extra, é o lugar certo. Não sai pela linha de fundo, segue ainda o Petrolina atacando. Aí o dos Santos recebeu, faz o passe, trabalhando junto com o Caetano. Lançamento na área, desvio para trás. Tentativa do chute, pegou Emerson Galego, bateu, chapa, defendeu, não tá valendo mais nada. Impedimento marcado. Tava à frente o Emerson Galego na hora da finalização. Nessa tentativa
da equipe do Petrolina. E amanhã você acompanha só aqui na TV FPF Bet Nacional. É Santa Cruz e Afogados. Jogo importantíssimo, decisão pro Santa, direto do Mundão do Arruda. Você que não vai pro Arruda, só tem um lugar para você assistir. No show de transmissão da TV FPF Bet Nacional, 8 da noite. A bola rola. Enquanto isso, vem o Petrolina, tentativa de chute, bateu em cima do marcador. Vem armando o contra-ataque, agora o time do Central, virada de jogo, faz o domínio, livre de marcação. Chega na entrada da área, vai para cima, leva na linha de fundo. Bom corte, tira dali. Ganha o tiro de meta. Fechou o espaço. Roubada de bola na boa, sem falta. Numa boa tentativa também de chegada da equipe do Central. Boa puxada de contra-ataque, muito rápida. Destacar o belo passe que deu o Jardel. O Jardel é um jogador que é meio que esse 12º jogador do Central. Sempre acionado durante as partidas. Ou quando alguém tá fora, ele chega para completar esse meio campo. Destacar também, Romildo, que quem tá aqui com a gente na transmissão não é só a torcida do Petrolina do Central, né? Tem muito torcedor de outros times que estão aqui no Campeonato Pernambucano ligado também, porque esse jogo envolve muito interesse, né? Tem a torcida do Santa Cruz que tá ligada aqui também, porque vai pegar o Central na próxima rodada. E é meio que um concorrente direto para uma vaga nessa terceira colocação e também para uma vaga na Série D. E do lado do Petrolina tem também a torcida do Porto, observando também, né? A gente sabe que o Petrolina está coladinho ali no Z2, né? Claro que se vence hoje já espanta a chance de ser rebaixado, mas pode chegar na última rodada no confronto direto com a equipe de Caruaru também. É isso. Torcedor do Porto, toda a comissão técnica, todo mundo ligado nesse jogo. De extrema importância para o Porto, perdeu para o Sport. E aí, uma vitória do Petrolina decreta o rebaixamento do Porto. Uma vitória do Central no confronto direto na última rodada, Petrolina e Porto. Se a equipe de Caruaru vencer, chega a duas vitórias. Deixa eu ver esse cruzamento para a área agora, já a gente confirma. Tenta ficar com ela ali o goleiro Chapa, fazer a defesa tranquila. Na última rodada, em caso de derrota do Petrolina, o Porto vencendo a Fera Sertaneja chega ao mesmo número de pontos, 6 para cada. Porém, o Porto fica com 2 vitórias. E aí o Porto garante a permanência na primeira divisão do Campeonato Pernambucano e rebaixa o Petrolina. Mas ainda tem muito jogo aqui. O Petrolina vai empatando 0-0. Mas só a vitória interessa para ficar folgado, para dar adeus de uma vez por todas a zona de rebaixamento, enquanto o Central na parte de cima da tabela já querendo carimbar logo a vaga para as quartas de final. Central que nesse momento vai chegando a 12 pontos. A equipe da patativa. E tá aí os jogadores à disposição no banco de reservas do técnico Marcinho. Tem o Dida, Pedro, Paulo César, o Asner que chegou agora, Vini Bala, Grafite, Joelson e o João Cardoso. São jogadores à disposição na equipe da Patativa. Central que tem o segundo melhor ataque do campeonato. São 13 gols marcados. E o engraçado, uma curiosidade, é que tem a mesma quantidade de gols sofridos também. Tem um saldo de 0. E reflete muito qual o principal calo do Central nesse campeonato, setor defensivo. Sofre bastante, a gente já viu várias trocas, né? Tanto do Márcio Fernandes que estava antes, quanto o Márcio Guerreiro, que vai fazer com certeza também, né? De jogadores nesse setor. Né? Ora o Peixoto perdeu vaga pro Ed, o Doni assumiu a vaga do Yuri Mamute também, em alguns jogos. Né? Quem assume essa equipe do Central tem uma dor de cabeça com esse setor defensivo. Central que tem 52% de aproveitamento em 7 jogos disputados, 3 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. A equipe da Patativa, duas vezes vice-campeã do Pernambucano, em 2007 e em 2018. Primeira participação na elite do futebol pernambucano foi lá em 1937. Essa aqui é a sua 63ª participação na primeira divisão do Pernambucano. Pelo lado esquerdo vem descendo aí o time do Central. 33 minutos do primeiro tempo. Marcação fecha os espaços. Aí faz a tabelinha, trabalha essa bola. O time da Patativa.
tentando atacar, tentando finalizar para o gol. Deixou de calcanhar, passe errado, recupera agora o time do Petrolina, tenta descer para o contra-ataque, não consegue, foi desarmado. Volta de novo o central com a posse de bola. Aí dá o chutão para frente. Houve desvio no meio do caminho. Vamos ver quem fica com ela. Foi pro chão ali o Caetano. Falta em cima dele. Está jogando rápido, tem pressa. Arma o contra-ataque. É o Petrolina querendo abrir o placar. Aos 34 minutos da primeira etapa. Aí o Caetano. A perna esquerda vem carregando, livre de marcação. Passe à frente para o dos Santos. Na verdade é o Emerson Galego, perdão. Foi pro chão, falta nele. É o camisa 11. Os dois com o cabelo platinado, né? Aquele famoso, confunde. É o famoso Nevou do carnaval, né? É. Fim de ano e tal. Jogadores do Petrolina deixaram aí, mesmo depois do carnaval. Tá aí, ó. Emerson Galego, falta em cima dele. E posse de bola que favorece ao Petrolina. Falta perigosíssima, hein? Vem cruzamento pra dentro da grande área. Já tá ali com a bola o João de Deus. É o camisa de número 7. Expectativa em cima dele. Quem sabe uma boa assistência. Também chegando ali o Caetano. João de Deus também pode arriscar direto, hein? Vamos ver. 35 minutos. Expectativa do torcedor da Fera Sertaneja. Já foi autorizado. Quem vem na bola? João de Deus faz o lançamento na segunda trave. De cabeça tira a marcação. É escanteio. Segue o Petrolina pressionando. E tá aí o QR Code. Acesse e receba todas as notícias, todas as novidades do futebol pernambucano no seu WhatsApp, direto no canal da Federação Pernambucana de Futebol. Acesse já! Posse de bola continua ainda a equipe do Petrolina. Vem lançamento, vem outro cruzamento para dentro da grande área. Dessa vez na cobrança de escanteio já foi autorizado. Essa bola vem fechadinha na primeira trave. Tira dali. Tenta ficar com ela ainda o time do Petrolina dentro da grande área. Emerson Galego ajeitou o cruzamento para a área. Direto para fora. É um novo escanteio. De novo dos Santos se preparando para fazer o lançamento para dentro da grande área. Continua o Petrolina no ataque. Já foi autorizado, dessa vez a meia altura, essa bola vai direto para fora. TVFPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. 36 minutos. Primeiro tempo de jogo. Inscreva-se no canal, ative as notificações. Chega junto com a gente, vamos bater a meta dos 107 mil inscritos na TV FPF. Aproveitar para mandar um abraço para o Dinho Santana. Dinho Santana acompanhando junto com a gente na torcida pelo Petrolina. Tá parabenizando pela transmissão, valeu Dinho. Um grande abraço para você. 37 minutos, primeiro tempo de jogo, reta final da primeira etapa. A briga pela bola. É outro escanteio. E tá muito sufocado, Romildo, essa saída de bola da equipe do Petrolina. O central avançou mais suas linhas. E a maioria das saídas de bola estão vindo pela esquerda com o Caetano. Mas toda vez que o Caetano tenta acionar alguém, algum volante, ou tá marcado, ou tenta acionar também o Emerson Galego. Mas o Emerson Galego rapidamente é encurralado também pela marcação do Peixoto. Né? A equipe da Fera Sertaneja tem que começar a variar mais essa saída de jogo para conseguir ter um êxito e avançar. Tem outro escanteio agora a favor do Petrolina. Vem outro levantamento para dentro da grande área. Já foi autorizado. Lançamento muito forte. Passa por todo mundo. Fica com ninguém. Fica com o time do central. Carrinho sem falta. Na bola. Lançamento para a área. Ajeitou o pé na direita. Emerson Galega agora na esquerda. Chute cruzado. Passa na frente do gol. E o Carrinho ali na bola. Chegou ali o Brandon. Mostrando a principal característica dele, né? A vontade, esse jogador mais de pegada. Mas só pra destacar essa finalização do Emerson Galego, né? Ali, naquele bico da área, é o melhor lugar onde ele atua, né? Quando ele tá muito rente à linha lateral, ele perde muito da sua característica, que é essa mobilidade, essa velocidade e essa finalização. Então quando ele descola, ele geralmente dá muito mais pro trabalho a defesa do adversário.
O Petrolina, que tem 28% de aproveitamento nesse pernambucano, em 7 jogos disputados, apenas uma vitória, 3 empates e 3 derrotas. 6 gols marcados, 8 gols sofridos, tem menos 2 de saldo. A equipe do Petrolina. No último jogo perdeu para o Santa por 2-1 aqui mesmo, no estádio Paulo Coelho. É a Fera Sertaneja, tricampeã pernambucana da Série A2. 3 vezes campeão da segunda divisão, em 2001, em 2010 e em 2018, de forma invicta. 3 vezes campeão da segunda divisão do pernambucano. Na sua 13ª participação na elite do futebol estadual. Em 2002, foi a primeira participação do Petrolina na elite do futebol pernambucano. Você curtindo junto com a gente, você ligado na super transmissão da TV FPF Bet Nacional, inscreva-se no canal, ativa as notificações, falta pouco para a gente bater a meta dos 107 mil inscritos. Chama todo mundo, se você já é inscrito, compartilha lá no grupo de WhatsApp dos torcedores, dos amigos, chama todo mundo para se inscrever. Deixa eu ver se ataque e cruzamento para a área do Caetano, tira a marcação, afasta o perigo, manda para a lateral. 40 minutos, reta final do primeiro tempo. 0-0, ninguém ainda mexeu no placar. Tá aí o Caetano. Brandon. Recomeça tudo no sistema defensivo. A equipe do Petrolina. Pelo lado direito de campo. Faz a tabelinha. Vai trocando passes. De novo o Brandon. Ele quem recebe. Vai pra cima, vem carregando. Marcação não aperta. Deixa no meio. Tentou achar o Caetano. Interceptação no meio do caminho. Emerson Galego ficou com ela no meio de dois. Vem puxando. Perna direita, bateu! Pra fora! Ele chama a torcida! Manda todo mundo levantar no Paulo Coelho! Pra incentivar, pra jogar junto! E mais uma finalização do Emerson Galego. Veja só, passou no meio de dois. Na entrada da área, bateu essa bola ainda. Teve um desvio ali no meio do caminho. Mudou o percurso. Foi direto para a linha de fundo. Mais uma boa chegada do Emerson Galego, George. E o Emerson mostra porque é o artilheiro do Petrolina no Campeonato Pernambucano. Quando bem posicionado, causa muito perigo. Esse jogador de mobilidade e velocidade que finaliza muito bem com o pé trocado, saindo do lado esquerdo, mesmo sendo destro, né? E destacar também, Romildo, que começa a crescer no jogo a equipe do Petrolina, né? Se a gente viu antes um jogo muito mais parelho, dos 35 minutos para cá, o Petrolina vem tendo muito mais posse de bola e vem chegando também finalizando. A equipe central começa a ficar de forma mais passiva no jogo e com muita dificuldade também de contratar. Contra-atacar, perdão. 42 minutos, desce de novo a Feira Sertaneja, pressão total do Petrolina. Caetano. No meio, Brandon. Vira o jogo. Passe do Kiko buscando. Aqui embaixo agora o Rafael Henrique. À frente pro Emerson Galego. De novo pro Rafael. 42 minutos, passou rápido esse primeiro tempo. Já vai subir a plaquinha, vamos ver quanto de acréscimo para o fim da primeira etapa. E no intervalo a gente vai mandar aquele abraço, aquele alô para todo mundo. Aí dessa vez agora o Brandon não conseguiu fazer o domínio. Tá aí o QR Code da Bet Nacional no cantinho da sua tela. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code da Bet Nacional, vai fazer sua fezinha. Profetiza na Bet. ...43 minutos do primeiro tempo. Agora o central vai ficar com a posse de bola no sistema defensivo. Tá levando pressão do Petrolina nesses últimos minutos. Só dá a Fera Sertaneja. Vamos ver se o central agora ataca. Tá pedindo aqui embaixo, desesperado, o Rafael Peixoto. Caetano agora no carrinho, tentou ficar com essa bola, não conseguiu. Agora sim, Rafael Peixoto fez o passe à frente. Aí o Júnior Pirambu leva para a linha de fundo, entrou dentro da grande área, vem um cruzamento nas mãos do goleiro Alan. Tá jogando rápido, tem pressa o Petrolina. Jogo decisivo para a Fera Sertaneja. Não quer perder tempo.
já tá em cima de novo, pressionando no ataque dos Santos. Tá aí o camisa 10. Pelo grande círculo, volta essa bola. Vira o jogo aqui embaixo pelo lado esquerdo. 44 minutos. Caetano. Faz a tabelinha com o Brendon. De novo o Caetano. Emerson Galego já apareceu. Prefere trabalhar com o Brendon. Agora o time do Central se fechou todos os espaços. Aí o Petrolino não tem como jogar. Volta aqui atrás. Recomeça tudo no sistema defensivo. Lançamento à frente. Aí não conseguiu fazer o domínio. Acabou escapando. E deixa a posse de bola de graça para a Patativa. Último jogo do Central. O Central perdeu para o Sport na Arena de Pernambuco pelo placar de 4-1. Como disse bem o Jorge Lucas, as duas equipes não vencem há 4 jogos. 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Enquanto isso, vem descendo agora o Central. Boa bola. Abertura no lado esquerdo. Vem um cruzamento para a área. Tira a marcação. Sobrou na entrada da área. Agora tentou. O time do Central não finaliza. Fica num bate-rebate. Quem sabe agora o chute. Bate em cima do marcador. Olha a esticada. Vai buscar essa bola. Não conseguiu evitar a saída. E quase que pegou essa bola ali o Douglas, hein? Engatou a sexta, a sétima, a oitava, a nona marcha. Quase, quase. A bola acabou saindo. Já vem de novo o Petrolina. Pelo meio aí o Brendon. Trabalha com o dos Santos. Deixa na direita. Já se apresenta na frente para receber o camisa 10. Preferiu fazer o cruzamento para a área. Tenta ficar com ela agora o time do Central. Pelo grande círculo. Vem carregando, buscando o ataque. 3 minutos para terminar o primeiro tempo de jogo. Aí para cima do marcador, na entrada da área. Acabou perdendo a posse de bola o time do Central. E agora com falta. Em cima do João de Deus. Posse de bola favorece ao Petrolina. Aí Emerson Galego, o artilheiro da equipe no campeonato. 3 gols na conta. E na temporada passada foi o artilheiro do Pernambucano. Sabe fazer gol, Emerson Galego. Desce de novo a Feira Sertaneja na entrada da área. Aí o dos Santos, boa bola na esquerda, livre de marcador. Na linha de fundo, prepara o cruzamento para a área de cabeça. Gol! Do Petrolina! O Petrolina atacava, pressionava, brigava, chegava no ataque. E agora, para a alegria do seu torcedor, uma boa bola do dos Santos. Um cruzamento na medida, para dentro da grande área. E ele estava para empurrar para o fundo da rede. João de Deus, cabeçada firme. Sem chances para o goleiro Chapa. Abre o marcador, faz 1-0. Nos acréscimos do primeiro tempo, João de Deus, 1 pro Petrolina, 0 pro Central, Jorge Lucas. Tava maduro esse gol já, né, Romildo? A gente falava que o Petrolina vinha crescendo na partida, principalmente dos 35 minutos pra cá, apesar de uma partida bem parelha. E quem aparece é o João de Deus, que vinha fazendo uma boa partida num cruzamento do Ronaldo, que eu não vou dizer que nem é que cruzamento amigo, é cruzamento irmão, baita cruzamento. João de Deus apareceu bem. Quem tava marcando ele era o Peixoto que vinha fazendo uma marcação individual do Emerson Galego. Mas quando descola do Emerson Galego, vai marcar o João de Deus. Falha, João de Deus aproveita e coloca a Fera Sertaneja na frente. 1-0 Petrolina. E teve mais 1 minuto de acréscimo. Vamos até 50 agora. Deixa eu ver esse cruzamento para a área. Tira o marcador. Tira dali o Maílson. Abre o marcador. Petrolina está na frente. 1-0.
virada de jogo, fase de domínio, passe à frente, encruzamento na área, teve desvio no meio do caminho, tem escanteio. Escanteio para o central, agora em busca do empate. Olha aí, os torcedores mirins da Fera Sertaneja acompanhando o jogo. Torcida em peso no Paulo Coelho. Por enquanto, 1-0 para a Fera. Mas o central não desiste, vem cruzamento agora para a área. O toque no meio, tira dali e afasta. Faz o corte, manda para longe, sobra de bola, indo central. De novo, se prepara para um outro cruzamento. Quem sabe agora, afastou mal, vem um chute, acabou furando. Duas vezes, nada de finalização. Desce para o contra-ataque o Petrolina, Emerson Galego na velocidade, foi para o chão. Pediu falta e o árbitro marcou. Falta em cima do Emerson Galego na descida para o contra-ataque. E vai ter cartão para o camisa 22, Rafael Peixoto. Só para destacar, a principal forma de atacar do Petrolina era sempre essas esticadas de bola para Emerson Galego, que tinha essa velocidade. Mas a equipe mostra hoje, principalmente na mão do William Lima, que consegue variar esse repertório de jogo, pelo menos contra o Central, que é uma equipe de grande porte, de grande calibre, né, que vem fazendo um campeonato forte até aqui. A equipe não só está apostando essas esticadas, mas vai construindo o jogo muito bem e com muita paciência. E destacar, claro, essa participação do Brandon, que vem fazendo um ótimo jogo até aqui, e o dos Santos também, né, sempre acionando os laterais e sempre com muita calma buscando a brecha para poder infiltrar na área do adversário. Aí Rafael Peixoto, amarelado, o camisa 22 da equipe do Central. Já passamos 44 segundos do tempo de acréscimo. Você viu aí o William Lima, técnico da equipe do Petrolina. Já cobrada a falta, faz o corte, aparece a marcação para tirar dali. Mas ainda, posse de bola favorece o time do Petrolina, vem cruzamento para a área. De novo tira a marcação, fica no bate e rebate, não perde e ganha. Quando apita, não há tempo para mais nada, fim de papo nesse primeiro tempo. Aos 50 minutos, e teve cartão para o William Lima. Tá vendo aí na sua tela, amarelado, técnico da equipe do Petrolina. Com a chuva de cartão amarelos, jogo muito tenso, jogadores fazendo uma grande partida. A gente falava, expectativa de um grande jogo. Por enquanto vai vencendo a Fera Sertaneja 1-0 com o gol de João de Deus. Muito amarelados até aqui. Será que tá pegado o jogo, hein, Romildo? É, tem todo o segundo tempo aí pela frente. Vai ter que mexer nessa equipe para não ter o perigo de perder ninguém e ficar com um homem a menos. Caetano, Brandon, dos Santos e Emerson Galego tem amarelo no Petrolina. O Henrique Silva, Erivelto e Rafael Peixoto, amarelados do lado do central. Fim de jogo, intervalo de partida. E esse primeiro tempo, George? Daqui a pouco a gente vai ver os melhores momentos. Mais uma análise depois desses 50 minutos jogados. O time do Petrolina ainda continua em campo. 1-0 para a Fera Sertaneja. Apesar do placar magro, né, de 1-0, a gente teve um jogo que o fã de futebol gosta bastante. Muito movimentado. A gente teve um começo onde o Central teve as melhores chances, né, sempre construindo muito bem por dentro com o Murilo Rangel, que para mim é o destaque do Central até aqui na partida. Mas o Petrolino acordou. A partir dos 30, 35 minutos, começou a pressionar muito mais e rodar essa bola. O Emerson Galego achou o espaço dele ali, conseguiu desgarrar do Peixoto, que vinha anulando ele. E a equipe ficou começando a finalizar e levar perigo ao gol do Chapa. Acho um gol com a participação de um baita cruzamento do Ronaldo. João de Deus, né, no momento que o Peixoto deixa o Emerson Galego, vai marcar ele, falha, o João de Deus aproveita e coloca a equipe da Fera Sertaneja na frente. 1-0 até aqui, né, num jogo que é muito importante pro Petrolina, não só para se afastar do Z2, né, e um jogo que vai confirmando até aqui, pelo menos, o rebaixamento do Porto e Caruaru, mas também para colocar o Petrolina de volta na briga, né, para essa classificação para as quartas de final. Muito bem, vamos agora ver os gols da partida de logo cedo, de Maguari, Flamengo de Arco Verde, 6-2 para o Maguari.
8 gols na partida. Quem vê pensa que é partida de futsal, né? Muito gol. Vamos ver aí os gols e a vitória do Maguari. Pela penúltima rodada do Campeonato Pernambucano, Maguari jogou em casa, vence diante do seu torcedor, com chuva, olha. Ih, que golaço, hein? E a gente tem que destacar a crescente do Maguari no campeonato, né? Chegando muito forte nessa reta final da competição, né? Do meio do campeonato pra cá, cresceu bastante, né? Desde a vitória, inclusive, sobre o Porto, né? Por 3-1, né? Um crescimento muito grande, tanto do Ratinho, que já não faz mais parte do elenco, né, acabou se transferindo para uma equipe da Turquia, mas do Ericles também, né, que vem fazendo um bom campeonato até aqui. Com muita chuva lá em Bonito, 6-2, você está vendo aí o um jogo super movimentado, você acompanhou aqui na TV FPF Bet Nacional, olha aí, mais um golaço do Ericles, hein? O Ericles fez 3 gols, né? Chegou na vice-artilharia da competição até agora, empatado com o Júnior Pirambu, com o Moacir, tá ali na cola do Giva, que é o artilheiro do campeonato com 4 gols. E agora vai pedir aquela música naquele programa famoso que passa, né? No fim de domingo, onde quem faz 3 gols pede música. Então já vai pedir música o Ericles, camisa número 9 do Maguari. Você acompanhou esse jogo com Max David e Paulo de Tarso. A vitória maiúscula da equipe do Maguari, que tá brigando aí por uma vaga nas quartas de final. Já o Flamengo de Arco Verde já está rebaixado, não venceu no Pernambucano, lanterna da competição e até pênalti perdido teve, hein? O jogo foi 6-2 e com esse pênalti perdido ainda, rapaz, que jogo! Todos os gols na sua tela para você acompanhar aí os lances de Maguari e o Flamengo de Arco Verde nessa penúltima rodada do Campeonato Pernambucano. Vitória maiúscula da equipe. O terceiro gol de Ericks agora, só pra confirmar. É o primeiro hat-trick do campeonato também, né, Romildo? Falava que ele ia pedir música naquele programa famoso, onde o jogador que faz 3 gols pede música. Mas destacar também a boa partida do Maguari, uma equipe que aparentemente se encontrou, né? O Suede conseguiu fazer essa equipe de jovens jogadores, né? Uma das equipes mais jovens do campeonato, ao lado do Porto e do próprio Flamengo também, se encontrar e se tornar mais consistente, né? Fez uma boa atuação contra as equipes da parte de cima, jogou bem contra o Santa Cruz e contra o Náutico, né? Mas vinha pinando bastante para vencer as equipes que disputam os mesmos propósitos, né? Que é o caso do Porto, do próprio Flamengo, que venceu até agora, né? Mas conseguiu se encontrar nessa reta de campeonato, no final do campeonato, vai muito forte na última rodada para conseguir uma classificação brigando com o Afogados e com o próprio Petrolina, que a gente está acompanhando até aqui. Eu falei que o Maguari está aí na briga por uma classificação para as quartas de final, enfrenta o Afogados na próxima rodada, né, na última rodada da primeira fase, 4:30 da tarde, esse jogo no Vianão, entre Afogados e Maguari. Maguari tem 10 pontos na classificação, Afogados ainda joga amanhã contra o Santa Cruz, que por sinal esse jogo você acompanha aqui na TV FPF Bet Nacional, amanhã Santa Cruz e Afogados, 8 da noite, direto do Mundão do Arruda. O Afogados que tem 7 pontos, é o oitavo colocado, com essa vitória parcial do Petrolina. Petrolina era o oitavo colocado. Vai vencendo, vai chegando a 9 pontos. Sobe uma classificação na tabela, vai chegando a 7º. Afogados ainda joga. E o Maguari tem 10 pontos na competição, na 6ª posição, na zona de classificação aí para a próxima fase. Vamos ver agora os melhores momentos, os lances do jogo entre Retrô e Náutico na Arena de Pernambuco. Vitória importantíssima da Fênix de Camaragibe. Retrô venceu o Timbu 1-0. E com isso o Retrô na vice-liderança com o mesmo número de pontos que o Náutico, 17 para cada. E a gente deu até uma passada nessa partida no comecinho do jogo, né, Romildo? Deu uma comentada. E eu falava da importância desse resultado pro Retrô, porque o Retrô vinha de 2 empates em 0-0. É uma equipe que a gente sabe que o investimento é forte, né? Tá nesse pote de cima do Campeonato Pernambucano. Sempre se espera muito tanto do Retrô, do Náutico, do Sport, de Santa Cruz.
né? Mas era uma equipe que vinha fazendo atuações abaixo, né? Tanto com o Bergantin, né, que deixou o time, quanto com o próprio Roberto Fernandes, né, que assumiu a equipe no meio do campeonato, né? Vinha de um empate em 0-0 com o próprio Maguari, onde o Maguari foi muito bem no jogo, e vinha de um empate em 0-0 com o Santa Cruz, onde foi muito passivo em campo também, né? Conseguiu recuperar a boa atuação hoje com o Náutico, contra o Náutico, que é um adversário direto, e também conseguiu um bom resultado. É isso. O time do Retrô, que enfrenta na última rodada da primeira fase, sábado, 16h30, todos os jogos no mesmo horário. O Retrô enfrenta o Flamengo de Arco Verde na próxima rodada do Pernambucano, enquanto o Náutico faz o clássico dos clássicos contra o Sport nos Aflitos. Náutico aí brigando por uma vaga direta nas semifinais. E o Retrô também vai chegar brigando por uma vaga direta nas semifinais, que tem agora a mesma pontuação que o Náutico. É, fica secando tanto o Náutico, né, quanto a equipe do Santa Cruz, que está colada ali também, que até pode chegar na mesma pontuação, mas vai ter que torcer para outros parâmetros, né, caso de gols feitos, saldo de gols também, né. Mas a gente destaca também como essa última rodada, a nona, né, dessa primeira fase vai ter emoção, né, Romero, porque a gente tem um confronto direto entre Central e Santa Cruz, a gente tem um possível confronto direto, né, se o Central conseguir uma virada até aqui, entre Petrolina e Porto. Tem também um confronto entre Maguari e Afogados, por essa sexta barra quinta posição. E também tem o caso do Retrô ficar observando seus adversários, já que pega um já rebaixado Flamengo de Arco Verde. Então é muita emoção, né? A gente tá quase no mata-mata já na primeira fase, né? Se a gente for pensar assim. Sábado promete. E tá aí Giva, um golaço na partida, artilheiro do Pernambucano agora com 4 gols. E não só artilheiro do campeonato pernambucano, mas crescendo muito dentro do Retrô, né? O Giva chegou no Retrô lá em 2022, era um jogador que era tido como um reserva, né? Era a reserva do Franklin Mascotti, né? Mas foi ganhando seu espaço, tanto é que até aqui é o maior artilheiro da história do Retrô, né? São pelo menos 14 ou 15 gols, se eu não me engano, né? Mas tá nessa casa aí o Giva, vai se tornando uma figurinha carimbada no coração do torcedor do Retrô. Muito bem, e amanhã tá na sua tela, tira aquela print, tira a foto para você não perder. 20h, ao vivo, a nossa transmissão começa muito tempo antes, 19h30, no Super Pré-Jogo, direto do Mundão do Arruda, transmissão exclusiva da TV FPF Bet Nacional, tem Santa Cruz e Afogados, você só acompanha aqui. Decisão no Arruda, avisa para todo mundo, amanhã, Santa Cruz e Afogados, aqui na TV FPF, Bet Nacional. Muito bem, vamos para o intervalo, a gente volta já já, a gente vai rever os melhores momentos do primeiro tempo. Daqui a pouco a gente volta. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. E aí? Tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional. A Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Muito bem, já estamos de volta, é rapidinho, só o tempo de tomar aquele copinho d'água, porque o segundo tempo promete. Amanhã, Santa Cruz e Afogados, você curte junto com a gente aqui na TV FPF, exclusivo, de graça, na nossa super transmissão direto do Mundão do Arruda. Aproveitar esse tempinho agora, já já a gente vê os melhores momentos desse primeiro tempo, vitória parcial da equipe do Petrolina pelo placar de 1-0, Chapa já tá ali de volta, daqui a pouco toda a equipe também no gramado. Mandando um abraço aqui pro Flávio, que tá junto com a gente acompanhando. Também que tá para aqui é o Zaidan Júnior. Tá dizendo parabéns pela excelente qualidade, comentários e narração e as super imagens. Valeu, tô assistindo direto de Sairé. Um abração para você, Zaidan. Tá dizendo que é inscrito fiel aqui da TV FPF Bet Nacional. Um abração, valeu. Vamos ver agora os melhores momentos. Jorge Lucas agora. Sim, vai analisar. Bora.
o que foi esse primeiro tempo de Petrolina e Central. Vamos embora então, Romildão. Vamos ver o que aconteceu nesses primeiros 45 minutos, que foi de muita emoção. Como eu vinha falando pra você, foram 45 minutos de um jogo onde o fã de futebol, apesar do placar magro, até aqui 1-0 pro Petrolina, do gol do João de Deus, mas foi um jogo que foi muito movimentado. Primeiro com o Central muito atuante, né, sempre pressionando com bolas que tem início de jogada, tanto no Zé Arthur, que tava fora, tava fazendo mal, quanto o Murilo Rangel, que não vinha bem nas últimas partidas, mas voltou a ser aproveitado com todo o seu potencial. Aí a cobrança de falta, onde o Alan faz boa defesa, e aí o momento onde o Petrolina começa a crescer no jogo, com oportunidades onde não fez o Chapa trabalhar, mas também trazendo um pouquinho de dor de cabeça para essa linha defensiva do Central. Aí uma finalização do Emerson Galego, eu falava muito que o Emerson Galego vinha fazendo esse X1 com o Peixoto, lateral direito da equipe do Central no primeiro tempo, e o Peixoto vinha fazendo, ganhando essa vantagem. Mas aí a partir, olha o momento do gol do João de Deus, a partir do momento que o Emerson Galego descola do Peixoto, começa a jogar mais fechado, a equipe do Petrolina cresce, e cresce muito. E aí é quando sai o gol do João de Deus, num belo cruzamento do Ronaldo. Eu falava que não é cruzamento amigo não, é cruzamento irmão. Na cabeça do João de Deus, aproveitou muito bem a falha defensiva do Peixoto, que descolou do Emerson Galego e foi marcar ele, e mandou essa bola pro fundo da rede. Até aqui, vitória parcial do Petrolina, muito importante, porque vai anulando um concorrente direto no rebaixamento, que é o Porto, né? O Porto, como a gente sabe, tá ali na nona colocação, tá coladinho no Petrolina, mas com essa vitória o Petrolina já rebaixa de vez a equipe do Gavião de Caruaru e volta a disputar nessa classificação do G6 para ir para as quartas de final do Campeonato Pernambucano, né? Mas como eu falava, até aqui ainda tem muito jogo, né? São duas equipes que fizeram um campeonato diferente até aqui, tanto Central quanto Petrolina, mas que estão em momentos parecidos, né? A gente tem um Central que está 4 jogos sem vencer, é o visitante, demitiu o seu técnico Márcio Fernandes e trouxe o Marcinho Guerreiro para tentar dar um choque nesse vestiário, né? Não tem conta com o Leandro Costa hoje relacionado, é um jogador muito importante, não só tecnicamente, mas pela experiência. E do outro lado a gente tem o Petrolina, que era uma equipe que se esperava muito, até pelo investimento feito no elenco, né? Conseguiu segurar a maioria das peças que foram destaques na campanha histórica do ano passado, onde a equipe chegou às semifinais, mas que até aqui não engrenou. O William Lima teve muito trabalho, né? Principalmente com esse meio campo, muitos jogadores voltaram abaixo do que entregaram no ano passado, mas aos poucos vai se reconfigurando, né? Com seus novos contratados também, é o caso do João de Deus, que marcou gol agora, é o caso do dos Santos, que vem fazendo um bom campeonato também. Muito bem, e tá aí o único gol da partida até aqui, a vitória parcial da equipe do Petrolina, 1-0. João de Deus foi quem marcou. A belíssima jogada, cruzamento na medida. João de Deus cabeceou para o fundo da rede, sem chances para o goleiro Chapa. Essa vitória do Petrolina, por enquanto, alegria total da fera sertaneja. E uma curiosidade nesse gol do João de Deus é que ele geralmente atua pela direita, mas vem de um cruzamento da direita, ele não está lá na direita, ele está na esquerda para cabecear essa bola. No momento, ele meio que aquele momento que o atacante vai mais no instinto, não no posicionamento tático, né? Descola da marcação, sai da sua posição de origem, aparece em outro lugar e aproveita muito bem fazendo o seu gol. Muito bem. Arbitragem já de volta pro campo, já as equipes também se preparam para os 45 minutos finais. Enquanto isso, manda abraço para todo mundo ligado junto com a gente aqui na TV FPF Bet Nacional. Inscreva-se, vamos chegar à marca dos 107 mil inscritos. Edinaldo Farias está acompanhando. Antônio José de Lima também está junto com a gente. Valdemir Albuquerque está dizendo: vamos ganhar Petrolina. Gabriel está dizendo que vai ser 1-0 mesmo Petrolina. Quem também está por aqui é o Fagner Marcos. Está perguntando o placar do jogo. 1-0, hein? Vai vencendo a fera sertaneja. Olha aí, ó. O torcedor do Petrolina acompanhando de perto, dando incentivo, dando apoio nesse jogo decisivo para a fera sertaneja. Quem também está por aqui é o Cláudio Portela. Um abração para você, Cláudio. Quem também está ligado é o Renato. Renato Emílio Santos. Está junto com a gente na super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Muita gente aqui pedindo aquele alô, aquele abraço, vai comentando. As equipes já estão de volta, provavelmente sem mudanças, a gente vai confirmar logo no início da segunda etapa. Mas já está tudo de volta. Vamos para os 45 minutos decisivos. Última etapa de jogo.
O JJ aqui tá dizendo que o Central vai virar o jogo. 2-1 pra Patativa. Mercinho também tá na torcida pelo Central. Vamos virar esse jogo, Central, tá dizendo aqui o Mercinho. Lucas Santos também na torcida pelo Central. Bora ganhar, tá dizendo. Tudo pronto pra bola rolar. As duas equipes no campo. Você tá vendo aí o time do Petrolina. A última conversa antes da etapa final do jogo, Petrolina aqui saía na frente do resultado e sempre cedia um empate, Jorge. Nos dois últimos jogos, jogando em casa, não com o Santa Cruz, né? Acabou saindo já atrás do resultado com o Santa, mas contra o Flamengo de Arco Verde, contra o Afogados, o Petrolina saiu na frente, cedeu um empate e deixou escapar os três pontos em casa. É, o campeonato do Petrolina até aqui, se a gente define uma palavra até aqui, é frustrante, né? Porque a gente teve uma primeira rodada, uma derrota para o Sport, né? Onde o Petrolina jogou muito bem, mas acabou derrotado. Depois tem um empate com o Maguari, com a equipe jogando bem também, mas cedendo empate. Depois uma vitória do Retrô. E ironicamente foi um jogo onde a equipe jogou mal, mas conseguiu sair com a vitória os três pontos. Foi muito mais objetiva, né? E aí um crescimento no campeonato até aqui, no quesito atuação, mas sempre entregando resultado, né? Como é o caso contra o Afogados, contra o Flamengo, né? Na derrota do Náutico e pra derrota do Santa Cruz até foi bem também, né? Mas virou um momento onde o Petrolina precisou muito mais do resultado. Vamos pro segundo tempo! Vamos para os 45 minutos decisivos. Um para o Petrolina, João de Deus. Vai vencendo a equipe da Feira Sertaneja. Zero para o Central. Já tem falta. Posse de bola para a Patativa. Já começa quente esse segundo tempo. Vai quebrando aí uma sequência de 4 jogos sem vencer a equipe do Petrolina. Enquanto isso, só aumenta o desespero do Central. Começou muito bem o campeonato. Acabou perdendo ritmo, rendimento. Tá querendo voltar aí a vencer. Pra brigar na parte de cima da classificação. É a penúltima rodada. Bola na área, faz o domínio, na linha de fundo, chute cruzado. Passa na frente do gol. Ninguém pra fazer o desvio. A briga pela bola. Ronaldo volta mais atrás aí, dá o chutão. Primeiro minuto de jogo, Central já pressionou com o Júnior Pirambu e agora falta em cima do João de Deus. E esse segundo tempo já começa como primeiro, né, Romildo? Bem pegado, a gente lembra que até aqui são 8 amarelados, né? 7 são jogadores e o outro que sobra é o William Lima, né? Técnico da equipe do Petrolina. A gente já tem 1 minuto de jogo, uma falta, né? Como a gente vinha falando, é muita ambição para todos os lados e um jogo muito pegado como consequência. A princípio, as duas equipes voltaram da mesma forma do primeiro tempo, sem alterações. 1 minuto de jogo. Agora está parada a partida. Está sentindo camisa 5, o Kiko. Jogador do Petrolina sentindo bastante, hein? O jogo está parado, o atendimento já foi solicitado em campo. Ele não é um dos jogadores amarelados do Petrolina. Quem tem amarelo é o Caetano, o Brandon, o dos Santos e o Emerson Galego. Eu acho que não vai dar mais pro camisa 5, hein? Sentindo bastante, jogo parado, 2 minutos e meio desse segundo tempo. Preocupação agora para a recuperação do atleta. Você curtindo junto com a gente na TV FPF Bet Nacional. Mandando um abraço para todo mundo que chega junto. Inscreva-se no canal. Vamos fechar o dia de hoje com 107 mil inscritos. Chama todo mundo. Quem já é inscrito está junto com a gente aqui. É o Flávio, William Franco. O Daniel também está participando. Está dizendo que o Central tem que substituir. Tem que mudar a equipe. Colocar fôlego no jogo. Gabriel também sempre está por aqui, curtindo junto com a gente. Sebastião Monteiro está dizendo para cima, Petrolina. Cleiton Felipe também está junto com a gente, está pedindo um abraço para o pessoal da Associação Desportiva de Nova Olinda.
em Santa Maria da Boa Vista. Tá na audiência. Valeu, pessoal. Um abração. Márcio Souza também tá junto com a gente. Um alô pra você, Márcio. Tá aí na expectativa que o Emerson Galego faça mais um gol. Tá dizendo aqui o Márcio Souza. Alessandro também tá dizendo avante patativa. Todo mundo ligado na TV FPF Bet Nacional. Se você já é inscrito, como o Alberto de Souza, o Flávio, Ozea Gomes, Vinícius Alves, Arthur, o João Vitor, Rodrigo Silva, Lucas Santos, todo esse pessoal já é inscrito na TV FPF Bet Nacional, é como eu digo, compartilha lá no grupo, chama os amigos, quem ainda não é inscrito, vai chamando pra gente aumentar o número de torcedores pernambucanos que acompanha junto com a gente aqui na TV FPF. Olha agora, hein? Bonito lance do Emerson Galego. Vem carregando no meio. Boa bola na frente, na entrada na área. Tira a marcação. Consegue afastar. Já pediu ali para substituir, né? Vai ter a primeira troca forçada no time do Petrolina. Não vai dar mais pro camisa de número 5, o Kiko da Fera Sertaneja. Vem um chute. Acabou batendo em cima do próprio companheiro. Essa bola foi pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Atrapalhou o Júnior Pirambu, o Zé Arthur, né? E o Zé Arthur já começa o jogo num posicionamento muito mais diferente, né, do que vinha fazendo no primeiro tempo. Tava muito mais aberto, jogando como ponta. Agora começa a tomar mais como um segundo atacante. O Pirambu, que tá centralizado, começa a ter mais essa mobilidade também. O Erivelton 10 para fortalecer o meio campo. Vamos ver como vai funcionar agora essa nova dinâmica do central. Entrou camisa 15, Alan Silva. No lugar do Kiko. Primeira mudança no Petrolina. É a confirmação para você. Alan Silva, camisa 15. No lugar do Kiko. Saiu machucado de jogo. Time do Petrolina que já tem bastante jogadores no departamento médico, lesionados. Enquanto isso, João de Deus, passe à frente. Aí o Douglas tenta sair da marcação. Recupera a posse de bola, o time do central. Tenta atacar. Vem descendo em velocidade. Faz o passe, a tabelinha, tem falta, posse de bola para Patativa, agora quem tá sentindo, e tem cartão amarelo pro 8. Brandon. Será que foi pro Brandon? Porque o Brandon já tá amarelado, né, pelo que consta. É, vamos confirmar que teve uma chuva de cartão amarelo no primeiro tempo. Jogadores ali reclamando com a arbitragem. Aí o árbitro sinalizou o cartão amarelo, né? E sempre quando tem essas situações, os companheiros fazem aquela rodinha ali em cima do árbitro pra tentar já confundir, né? Aí, vamos tentar ver se realmente foi o Brandon amarelado e confirmar a informação pra você. 6 minutos de jogo. Posse de bola pro central. Tem falta a favor da Patativa. A entrada da área, faz o domínio na perna direita, sai do primeiro marcador, faz o passe. Aí o Murilo Rangel, vem carregando. Deixa a bola mais atrás, recomeça tudo no sistema defensivo. Faz a tabelinha o time do central, tem pressa. Rafael Peixoto já fez o passe no meio, boa bola na entrada da área, vem o chute de longe. Essa bola bate na rede pelo lado de fora. Arriscou pro gol. Direto pra linha de fundo. Assustou agora o torcedor do Petrolina. Assustou e enganou, né? Porque por esse ângulo quase parece um gol. Ótima finalização do camisa número 5, o Henrique Silva. E precisa muito mais dessa característica dele em campo. Eu sempre destaco que uma grande característica desse central é ter um meio campo de jogadores que são polivalentes. Você tem o Murilo Rangel, que pode atuar de 10, mas também pode participar dessa primeira fase de construção como volante. Você tem o Henrique Silva, que é um jogador que é volante, mas tem muito trato com essa bola e chega muito bem para finalizar. E você tem o Moacir, que não está em campo hoje, mas que está no lugar dele é o Jardel, que também tem uma característica parecida. É volante, é de contenção, mas ajuda muito bem na criação também. Quando esses jogadores funcionam no central, são propositivos, a equipe ganha bastante. 8 minutos jogados, segundo tempo de jogo.
você curtindo junto com a gente em todo lugar do Brasil. O Regivaldo está dizendo aqui, Regivaldo Souza, que está viajando, mas está acompanhando a partida na torcida pela Fera Sertaneja, e ele está arriscando no placar 2-0. E agora vai subir mais um amarelo. Nove minutos jogados, segundo tempo de jogo, cartão amarelo para o Petrolina, o camisa 9, o Douglas. Só tá amarelado. Só para aproveitar que parou o jogo aqui, mandar um abraço novamente, né Romildo, para nossa querida Juni, design daqui da Federação, desenrolada demais em tudo que é criativo. Então tá abraçado aí, Juni Silva, que tá na cola com a gente. Abração, Juni. Tá sempre ligado aqui na TV FPF. Dando aquela moral. Valeu, um abração. Quase 10 minutos. Segundo tempo de jogo. 1-0 vai vencendo o Petrolina. E o Petrolina já mostra que vai fazer esse jogo muito mais cadenciado, né? Com valorizando um pouquinho mais essa saída de bola. Tentando esfriar esse central, que eu estou muito ligado para o segundo tempo. E já vem para o ataque de novo aí a Patativa. Na entrada da área, puxou no meio, pode arriscar para o gol e desvia no meio do caminho. Defesa tranquila para o goleiro Alan. E mais uma tentativa aí de finalização de fora da área. E voltou muito mais participativo também para esse segundo tempo o Júnior Pirambu. Eu não lembro de uma finalização do Júnior Pirambu no primeiro tempo. Aqui já nessa segunda etapa, com 10 minutos, duas participações de perigo. É um jogador que chama muita atenção da marcação pelo porte físico, por essa capacidade de girar muito bem sobre o marcador e por finalizar muito bem também a longa distância. Agora tem mais um jogador sentindo, jogo parado. É o Ronaldo, camisa 21. Entrou a maca, mas ele estava ali pertinho, né? O companheiro foi lá e começou a puxar ali o Ronaldo. Dessa vez foi o Júnior Pirambu quem arriscou de fora da área. 10 minutos do segundo tempo. Mandando abraço para o Ramon Barros. Está acompanhando junto com a gente. Valeu, Ramon. Grande abraço para você. Quem também está ligado aqui é o José Ivanildo. Está acompanhando de Bezerros. Torcedor do Santinha. Um abração. E lembrando também, Romildo, inclusive já vou perguntar a você, qual torcida tá mais participativa aí no chat, pelo menos? Olha, a torcida da Patativa tá em peso aqui acompanhando, hein? Então já vou provocar a torcida do Petrolina para aparecer também e chamar o pessoal já para se inscrever no nosso canal, que hoje a gente tem meta, né? 107 mil inscritos, só aceito sair daqui, eu gosto muito de bater meta, a gente já bateu inclusive a meta de 90 mil aqui, Romildo, tava aí você, e eu só saio daqui quando a gente bater esses 107 mil, viu? Falta só 500 inscritos. Pra gente chegar à meta de 107 mil aqui na TV FPF Bet Nacional. Enquanto isso, o central desce pro ataque, lançamento pra área. Tira a marcação, afasta o perigo. Tem arremesso lateral. Edilene Maria, um abração pra você, Edilene, obrigado. 12 minutos, segundo tempo de jogo. De costas pro marcador. Falta nele! E aí é perigoso, hein? Falta a favor do central na entrada da área. Foi no limite, hein? Mais dois passinhos e a gente teria uma penalidade máxima. Inclusive, eu acho que eu tô trazendo o pênalti, viu? Porque eu acredito que pelo menos em 80% das partidas que eu fiz esse ano no Campeonato Pernambucano teve um pênalti, viu? Vai ter mudança. Vai sair o Ronaldo, mais um jogador que acabou sentindo, não vai poder continuar. E vai entrar o João Carlos. Camisa 2 na equipe do Petrolina. Mais uma mudança forçada aí na Fera Sertaneja. E você agitou as torcidas, Júlio Jorge? Tá aqui todo mundo, ó. O Gabriel tá dizendo Petrolina é demais. Samuel Vinícius, bora central. Pedro Rodrigues, bora fera. A Nadine Lima tá dizendo bora central. Deixa eu ver agora nessa falta. Tira a marcação, consegue fazer o desvio. 13 minutos do segundo tempo. Tem lateral aí, Rafael Peixoto. Tem até torcedor de outras equipes. Dentro da grande área, na perna direita, vem o chute! Essa bola passa tirando tinta! Lamenta agora o jogador do Central, Zé Arthur.
Essa bola passa muito perto. E se o primeiro tempo acabou com gosto amargo para a equipe do Central, começa com a equipe do Central gostando muito do jogo. Eu falava que essa dupla Zé Arthur e Júnior Pirambu é afiada e até que os melhores chances da patativa vieram dos pés dos dois. Ótimo giro para cima do João Carlos, que acabou de entrar. Entrou bem, conduziu, finalizou. Só faltou um pouquinho mais de capricho para mandar para dentro e deixar tudo igual aqui no Paulo Coelho. Desce o Petrolina e João Carlos. Lá vem ele. Saiu da marcação, na linha de fundo. Ganha um escanteio. Quando eu falei que tem torcedor de até outras equipes, olha aí, o Ramon Barros, torcedor do América do Rio Grande do Norte. Tá na torcida pelo Central. Quem também tá por aqui é o Jânio Carlos Siqueira. Torcedor do Afogados, orgulho do Sertão. Tá dizendo o Jânio. Francis Oliveira, torcedor do Salgueiro Atlético Clube. O grande Salgueiro. Aí o João Carlos. Tem escanteio a favor do Petrolina. Bola na área, na primeira trave. É outro escanteio. Lance tão rápido agora na finalização do Emerson Galego. E é uma novamente oportunidade na bola parada para o Petrolina. 14 minutos. Vem outro levantamento para dentro da grande área. Já foi autorizado. João Carlos na bola na perna direita, faz o lançamento na segunda trave. Agora falta de ataque. TVF, PF, Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Murilo Rangel vira o jogo. Olha o passe do Murilo Rangel buscando lá em cima a boa bola. Agora tentou fazer o passe, não conseguiu. Interceptação no meio do caminho, volta de novo em poder da equipe do Petrolina. Tentar contra-atacar. 15 minutos, segundo tempo. Tá aí o QR Code da Bet Nacional no cantinho da sua tela. Aponte a câmera ou entre no site direto pra Bet Nacional fazer aquela fezinha, profetizar. Todo mundo aqui, ó, tá arriscando o palpite. Tá com confiança, vai lá, jogue com responsabilidade na Bet Nacional. Só pra confirmar os amarelados aqui, viu, Romildo, que chegou a informação aqui pra gente. Quem tá amarelado pelo lado do Petrolina é o 10 dos Santos, o 6 Caetano, o 8 o Brandon e o técnico William Lima. A gente acabou se confundindo no primeiro tempo, a gente pede desculpa ao torcedor. Muito bem, valeu demais. A gente agora confirmou pra você. Ficar por dentro de tudo. E olha agora esse ataque, tá valendo tudo. Chegou na entrada, cara a cara. Alan é o nome dele. Júnior Pirambu. Agora o Emerson Galego. Limpou, bateu, colocado pra fora. Nós vamos rever de novo, porque foi uma chance clara para os dois lados. Meu amigo, esse jogo promete até o último minuto. Júnior Pirambu, posição legal, num contra-ataque, ele cara a cara com o Alan. O goleirão do Petrolina foi quem se deu melhor. E aí, na sequência, o Emerson Galego saiu da marcação sem falta. Olha só, olha o lançamento para o ataque. Júnior Pirambu, posição legal. Saiu disparado. Goleiro Alan, demorou demais para finalizar. É, adiantou demais. E na sequência, Emerson Galego. Bateu colocado e essa bola passou muito perto. Sabe o que faltou aí no Emerson Galego, Romildo? Companheirismo. A fome de artilheiro falou mais alto, porque o Douglas estava passando sozinho. Era só ele servir e o Douglas saía frente a frente com o Chapa para tentar ampliar o placar, hein? Chance dos dois lados. E o Júnior Pirambu esticou demais, né, George? Poderia já ter finalizado antes. O goleirão Alan saiu certo na bola para fazer a defesa. Fome dos dois lados, né? Do artilheiro do Central, Júnior Pirambu. Acabou tentando garantir demais esse gol e garantiu nada, né? Adiantou muito para a defesa do Alan, que foi muito bem nessa saída. E o Emerson Galego faltou olhar para o lado, né? Serviu o Douglas e deixar o Douglas frente a frente com o Chapa. Ricardo Guerreiro tá pedindo um abraço pro Wilson Almeida.
Valeu demais, um abração. Tá dizendo aqui, ó, somos 5 amigos portugueses a ver o melhor do pernambucano, direto de Lisboa. Forte abraço, Gilberto José também tá junto com a gente, de Bragança Paulista, torcedor do Sport. Quem também tá por aqui é o Bilu Tetel, é o nome do perfil. Tá dizendo, torcedor da Máquina do Interior, o Ipiranga. E hoje tá torcendo pra Fera Sertaneja. Tamires Melo, ligadinha direto de Recife, torcedora do Santa Cruz, pedindo um abraço pro Manuel e a Edna, seus sogros, tá dizendo aqui. Abração! E olha aí, a torcedora do Santa chegando e secando o Central, né? Deve ter ficado muito feliz com essa chance que perdeu o Júnior Pirambu. Deve ter ficado muito desesperado quando o Emerson Galego não concluiu o jogo, né? E vem de novo, quem sabe agora! João de Deus, carregando na entrada da área, o chute! Essa bola vai por cima do gol direto pra fora! TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui! Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Inscreva-se no canal, ative as notificações, deixe também o seu like. Mais de 12 mil aparelhos conectados. Pessoal, tá gostando da transmissão? Aperta no gostei. Dá essa moral aí. Contribui com o nosso trabalho. A gente vai levando aqui para você um show de transmissão na TV FPF. É o Central atacando. Faz o lançamento. Vai direto para fora. E mais uma chegada da Patativa. É apenas tiro de meta. Siga as redes sociais da Federação Pernambucana de Futebol em todas as plataformas. No Twitter, que agora é o X, né? Também no Facebook, no Instagram. O site oficial da Federação. E tem o canal da Federação Pernambucana de Futebol no WhatsApp. Daqui a pouco a gente coloca aí o QR Code para você acessar e ir direto pro canal do WhatsApp para receber todas as informações do seu celular. João de Deus recebeu, linha de fundo, entrou na área, cruzou para trás. Tira o marcador, tava esperto para fazer o corte. Manda para fora, manda para a linha de fundo. E o Petrolina muda a postura que vinha fazendo no segundo tempo, né? Deixa de construir para jogar no erro do central, vem aproveitando esses erros de saída de bola e vai pressionando aos poucos. Tem escanteio pro Petrolina. Muita gente agora acompanhando aqui na TV FPF Bet Nacional. Se você tá chegando agora, inscreva-se. Cruzamento agora muito mal. Deu de graça a posse de bola pro central. E tá vendo aí, ó, a última descida pro ataque do João de Deus. E agora tem jogador do Central no chão. E tem cartão amarelo pro João Carlos, camisa de número 2 da equipe do Petrolina. Aproveitando para mandar um abraço pra Lídia Kessia de Garanhuns, torcedora do Sport. Tá dizendo que o Leão vai ser campeão. Valmir Santos, tá dizendo, equipe de transmissão excelente, nota mil, valeu Valmir, assistindo direto de Salgueiro. Vou ter que mandar o terceiro alô, porque Valmir Santos é o meu pai, tá ligado? Olha direto aí, lá de Salgueiro. Valeu Valmir, filhão, Jorge Lucas mandando demais nos comentários. Lucas Nascimento tá dizendo, bora Petrolina. Michael Douglas também tá curtindo junto com a gente. Kleber Henrique tá dizendo, bora Central. Adelmo Vieira acompanhando e tá torcendo pelo Central, tá dizendo que o coração dele é alvinegro. Deixa eu ver esse cruzamento pra área, afasta de primeira, sobra de bola, tá vivo ainda. Tenta tirar dali o Caetano, foi desarmado, cruzamento pra área, tira a marcação, sobra de bola, ajeitou na entrada, vem um chute em cima do marcador. Olha o contra-ataque em velocidade dos Santos, passe errado pro Emerson Galego. E não pode errar esse tipo de passe do Santos, porque é o momento que o Central começa a se expor mais. Começa a atacar com a maioria dos seus jogadores. A maioria dos jogadores vão ocupando esse campo de ataque, só tá ficando a zaga de frente para quem puxa o contra-ataque. Tem que acertar esse passe e assinar o Emerson Galego, que é o jogador de mais velocidade. Júnior Pirambu agora acabou errando na finalização, cometeu falta, posse de bola pro Petrolina. Enquanto isso, todo mundo aqui no chat está super movimentado. E quem também está movimentado é o banco de reservas do Petrolina. Tem três jogadores aquecendo. E mais mudança por aí.
Jogo parado, João de Deus lá no chão. Já passamos da metade da segunda etapa. Eliel Gomes tá junto com a gente. Quem também tá por aqui é o Foot Edits. É o nome do perfil. Manda um abraço, narrador, aqui para Recife, torcendo pelo Santa Cruz. Tá ligado junto com a gente. Everton Torres também. Tá na torcida pelo Central. Sandoval Luiz. Luca Andrade. Todo mundo ligado junto com a gente. Mônica Maranhão tá dizendo que amanhã tem Arrudão. É, amanhã. Se você não vai pro Arruda, jogo decisivo, você pode acompanhar aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Avisa pra todo mundo. Santa Cruz e Afogados é só aqui, exclusivo na TV FPF Bet Nacional. Vem três alterações, Jorge. Vem ali o Pimpim, camisa 18. Tem também o Mateuzinho e o Iago. Acredito que seja para acertar mais esse último passe do Petrolina. O William Lima deve ter perdido ali a paciência com esse erro do dos Santos. Vai tentar dar uma mexida, uma oxigenada nesse meio campo. 24 minutos, 1 a 0, gol de João de Deus. Encarregando de novo Petrolina, foi desarmado, sem falta. Desce agora para o contra-ataque, Murilo Rangel, esqueceu da bola, conseguiu completar o passe. Ainda a Patativa trabalhando, chegando no sistema ofensivo, pelo grande círculo. Faz a tabelinha, vai trocando passes. Vai tentando finalizar mais uma vez para o gol, em busca do empate. Vai chegando a 5 jogos sem vencer. Roubada de bola agora do Petrolina. Douglas, sem falta, disse o árbitro. Zé Arthur, achou aqui embaixo, boa bola. Rafael Peixoto faz o passe. Desce o central na entrada da área, muito forte agora nesse lançamento. É apenas tiro de meta a favor do Petrolina, enquanto vai vir as mudanças na Fera Sertaneja. 3 de uma vez só. Já entrou o Mateuzinho. Foi muito rápido ali a plaquinha, não deu pra ver. Mas o Mateuzinho já entrou em jogo. O Pimpim vem aí com a 18. E o Iago com a 23. Olha aí, saiu o Douglas pra entrada do Pimpim. João de Deus foi quem saiu pra entrada do Mateuzinho. Foi a primeira alteração. E para fechar, camisa de número 25, já a gente confirma. Na relação aqui não tinha o jogador da camisa 25. Até pensei que era o Iago. Mas deixou o campo dos Santos, hein? Como eu tinha falado, acho que aquele erro de passe numa tentativa de contra-ataque acabou com a paciência do William Lima. E aí o William Lima mexe nesse meio campo. E a gente confirma já pro torcedor que entrou. Fabiano é o camisa número 25. Chegou a informação aqui, Romildo. E eu já esperava essa entrada do Fabiano também. É um jogador que vinha sendo titular no começo do tempo do campeonato. Nas três primeiras rodadas sempre era muito acionado. Perdeu espaço, mas está recuperando espaço agora. O William Lima vai dando algumas oportunidades novamente para o Fabiano. Muito bem. Todas as alterações na equipe do Petrolina. 27 minutos. 1 a 0 por enquanto. Vai segurando aí o Petrolina. O placar de 1 a 0. Esse jogo promete. Tem muito ainda a acontecer. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço pro Arthur. Arthur Game. Tá pedindo um abraço pro Maílson Joaquim, tricolor, tá acompanhando de São Lourenço da Mata. Um abraço também pro Raonan, Ricardo César, Jânio Carlos Siqueira. Richard, tá pedindo um abraço pro Robério e pro Cleidinho. Enquanto isso, o Cristiano Araújo tá agradecendo pela excelente transmissão. Tá em Fortaleza, no Ceará. Na torcida pelo primo Erivelton. Olha aí que legal. Camisa 7 da equipe do Central.
Enquanto isso, nada da cobrança do tiro de meta do Alan. Agora sim, vamos pro jogo. 28 minutos, segundo tempo. Com essa vitória, o Petrolina vai se garantindo na primeira divisão do Campeonato Pernambucano. E vai rebaixando o Porto. Porto perdeu para o Sport, estava só esperando o resultado do jogo do Petrolina Central. Com essa vitória do Petrolina, o Porto se junta ao Flamengo de Arco Verde, os dois times rebaixados do Pernambucano, ainda com uma rodada de antecedência. Mas tem muito jogo ainda, torcedor do Porto, hein, George? Nessa hora tá na torcida pelo Central, pelo rival. Que ironia, né? Onde é que a gente vai ver, né, o torcedor do Porto, Gavião, vindo torcer pelo time da Patativa, né? Mas são as coisas que o futebol proporciona, né? É, tem muita emoção, é dentro e fora de campo, e você curte junto com a gente. O Ramon Barros está aqui acompanhando. Valeu, Ramon, ele está perguntando se fica salvo a transmissão. Fica. Deixa eu ver se ataque, já eu te explico tudo. Porque vem chegando o time do Petrolina, passe à frente. Conseguiu fazer a interceptação. Essa bola saiu pela linha de fundo. Escanteio. O Petrolina vai muito bem nessa tomada de bola, Romildo, mas erra muito nesse último passe ou na última decisão. A gente viu o dos Santos errar passe e sair por conta disso. A gente viu esse erro também nessa puxada de contra-ataque agora. A gente viu também naquela chance claríssima que o Emerson Galego teve, quando ao invés de servir o Douglas, ele acabou chutando pra fora. Essa equipe quer consolidar o resultado contra essa equipe do Central, que é tão competente, tem que acertar o pé e ampliar o placar pra não passar perigo. Muito bem, 30 minutos, meia hora de bola rolando nesse segundo tempo. Cruzamento na área. Foi pro chão. Deu um chute de longe. Defesaça do goleiro Chapa. Enquanto os torcedores do Petrolina pediam um pênalti. No rebote, que foguete, meu amigo. Que pancada. E o Chapa tava esperto para fazer uma grande defesa. Veja de novo, no cruzamento para a área. Pediram um pênalti nesse lance. Olha esse chute do Caetano. Que defesa do Chapa. E esse momento é onde brilha o goleiro que tem um diferencial. O Chapa prova porque é um dos melhores goleiros desse campeonato pernambucano 2024. Defesaça que mantém o Central no jogo até aqui. Incrível, incrível, incrível a defesa do goleiro Chapa. Vem outro escanteio. Já foi autorizado. Bola na área, de cabeça. O toque foi direto para a linha de fundo. Tá aí o QR Code da Bet Nacional. Aponta a câmera do QR Code. Se preferir, vai lá no site oficial e faz a sua fezinha. E vai ter mudança na equipe da Patativa. Vai sair o número 8, Jardel. E também saindo o Henrique Silva. A equipe da Patativa. Quem está entrando é o camisa 17, o Vini Bala. E o outro não consegui reparar, Jorge. Entrou o Wisner, camisa 16, estreia dele, recém-contratado pela equipe do Central. É, acredito que agora o Central vá colocar o Wisner como ponta direita, infiltrado. Né, ou que transforme o Peixoto no terceiro zagueiro, já que adicionou mais um atacante, que é o Vini Bala, em campo. Muito bem, o Wisney fazendo a sua estreia e o Vini Bala. As duas primeiras mudanças na equipe da Patativa. É, o Wisney faz parte desse mini pacote do Central, que foi contratado durante o Carnaval. Né? Tem passagem pelo futebol da Eslováquia. Estava atuando na Tombense, jovem jogador de 24 anos. Quem chegou com ele também foi o Dida, goleiro que veio para suprir a vaga que o Jefferson deixou. Né? O Dida estava atuando na equipe do Motoclube do Maranhão. Já conhece bastante o técnico Marcinho Guerreiro. Cruzamento na área. Olha aí o toque. Essa bola vai para a linha de fundo. Tentou de primeira e não pegou legal na bola. Na finalização, é apenas tiro de meta. Vini Bala, que acabou de entrar e já finalizou. A gente lembra, ele já tem um gol no campeonato, hein? Marcou um gol na vitória por 4-1 do Central sobre a equipe do Afogados na primeira rodada. 33 minutos. Vamos se caminhando para a reta final de partida.
A briga pela bola, quem fica com ela é o time do Central, aí acabou dando chutão. Mas segue ainda a posse de bola para a Patativa. Vai chegando ao seu quinto jogo sem vencer. ...33 minutos... E Romildo, já temos o público, hein? Diga lá, Jorge. Completo já pra você. Muito bem, daqui a pouco então a gente confirma aí a presença do público. Agora sim. Ah, no Paulo Coelho. Público presente, 1.256, né, para uma renda de R$12.850 aos cofres do Petrolina. Muito bem, tá aí o torcedor do Petrolina, da Feira Sertaneja, e fazendo presente no Paulo Coelho, direto do sertão pernambucano, você curtindo junto com a gente. É a oitava rodada do estadual, é a penúltima rodada do pernambucano. Amanhã, para fechar essa oitava rodada, tá aí a confirmação do público presente. 1.256 torcedores, com uma renda de mais de R$12.000 no Paulo Coelho. Como eu dizia, amanhã tem o fechamento da oitava rodada e você acompanha aqui na TV FPF Bet Nacional. Santa Cruz e Afogados, a partir das 7h30 da noite, ao vivo, a super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Jogo decisivo no Arruda. Faz o domínio, puxou no meio, dentro da área, vem um chute. O goleiro Alan faz a defesa, segura firme. Não tem pressa para sair jogando, vai vencendo o jogo, George. E o Central até tinha dado uma estancada nessas investidas, mas toda vez que vem chegando pelo lado direito do João Carlos. João Carlos, que entrou no lugar do Ronaldo, que saiu lesionado, tá deixando muita brecha nesse sistema defensivo do Petrolina, tem que tomar muito cuidado, porque ali tem sido o caminho das principais investidas do Central. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. 35 minutos. Reta final de jogo. Inscreva-se no canal. Vamos chegar à marca dos 107 mil inscritos. Está faltando você se inscrever. Chega junto com a gente, vem o cruzamento. Essa bola na área, afasta a marcação, manda pra fora como pode, manda pra escanteio. Próximo jogo do Central, no Lacerdão. Enfrenta o Santa Cruz na última rodada da primeira fase, 16h30. E o próximo jogo do Petrolina enfrentará o Porto. Cruzamento na área. Afasta ali na primeira trave. Não consegue fazer o domínio na volta. Tentativa de contra-ataque. Também um passe errado, um perde-ganha, um bate-rebate. 37 minutos do segundo tempo. Tem lateral para o Central em busca do gol de empate. Aí vem o Central. Tenta sair do marcador. Faz o passe na direita. De novo pelo grande círculo. Vira o jogo. Vem a Patativa. E agora tem falta. Falta que vai levar perigo. Central, que no ano passado, no Pernambucano de 2023, terminou em sétimo lugar. 2 pontos para se classificar no mata-mata, não conseguiu. Acabou na sétima colocação e agora aí está na briga no G6 para conseguir uma vaga nas quartas de final. Enquanto isso, o Petrolina chegou até a semifinal. A melhor campanha do Petrolina na primeira divisão, chegando até as semifinais de 2023. Vem cruzamento na área. Afasta. Aparece ali Emerson Galego para tirar. Enquanto isso, o Central ainda seca a posse de bola. Pelo lado direito de campo. Troca de passes. Tem um contra-ataque. Emerson Galego. Faz o passe.
Tem falta, falta a favor do Central. E o histórico de confrontos é muito equilibrado entre essas duas equipes. Em 17 partidas até aqui, chegando à 18ª agora, são 6 vitórias do Petrolina, essa vai sendo a 7ª vitória, 6 vitórias do Central e 5 empates. Super equilibrado o histórico de confrontos do duelo entre Central e Petrolina. Essa vai ser na 18ª partida. O Petrolina vai chegando à sua 7ª vitória. O Central tem 6 vitórias e 5 empates no duelo entre a Fera Sertaneja e a Patativa. E esse confronto é tão equilibrado, né, Romildo? Até por conta da tradição das equipes, né? São equipes que são do interior, mas que sempre chegam muito forte no Campeonato Pernambucano. Já revelaram diversos jogadores para o nosso futebol, né? E estão sempre nessa posição de protagonismo, né, no nosso campeonato estadual. Vem a Patativa, vem para o ataque. Na entrada da área, marcação aperta. Tenta fazer o cruzamento, não consegue, foi desarmado. Agora o contra-ataque é do Petrolina, não tem pressa nenhuma o Petrolina. E até no número de gols é equilibrado no duelo entre Central e Petrolina. O Central tem 23 gols marcados contra o Petrolina. E o Petrolina agora vai chegando a 21 gols marcados contra a equipe do Central. No último confronto, ano passado, quem venceu foi a Fera Sertaneja. 2-1, o Petrolina venceu. 40 minutos! Quem tem a posse de bola é a Patativa. Pelo grande círculo. Passe à frente, interceptação no meio do caminho, conseguiu fazer o corte. Mas ainda o Central segue no ataque. Romildo, acho que entrou o Luciano Grafite, hein? Luciano Grafite, do camisa 18, tá em campo. Muito bem, já a gente confirma então quem deixou a entrada do Luciano Grafite. Tem falta pro Central. Falta para Patativa. 41 minutos. Na tentativa do gol de empate. Você está vendo aí a repetição. Falta cometida pelo João Carlos em cima do Ed. Já foi autorizado. Bola na área. Saiu Alan. Segura firme o goleirão do Petrolina. E agora tá sentindo o jogo para a TVFF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Joelson e Luciano Grafite entrou na equipe do Central. 42 minutos. Pelo posicionamento foi mexida a dupla, hein? Acho que saiu o Júnior Pirambu, camisa número 99, né? Entrou o 19, Joelson, tem 2 gols no campeonato. E entrou também o camisa número 18, Luciano Grafite, saiu o Zé Arthur, camisa número 9. Minutos, reta final do primeiro tempo. 1-0 vai vencendo o Petrolina. E vamos chegar à marca de 107 mil inscritos, hein? Tá faltando pouco. 350 inscritos apenas pra gente bater a meta de 107 até o fim do jogo. Chama todo mundo. Compartilha aí a transmissão. Manda pro seu amigo, pro seu pai, pra aquele torcedor do Petrolina que ainda não tá inscrito. Também o torcedor da Patativa. Agora na tentativa de lançamento direto para fora. O Romildo, e o torcedor sempre agradece bastante por a gente entregar essa transmissão. E é a transmissão mais democrática que tem no nosso futebol, né? Gratuita, com imagens de qualidade. Então o mínimo que o torcedor pode fazer é retribuir com o número de inscritos, com um gostei também, né? Então ajudando a gente a bater essa meta de 107 mil inscritos, a gente já reforça. Manda para todo mundo aí, pro vizinho, pra namorada, pra ex-namorada, pra mãe, vale também, pra irmã. Cria um grupo com as duas e manda lá o link, manda as duas se inscrever.
ajuda a gente a chegar a essa meta. Eu já falei que eu só saio daqui quando a gente bater os 107 mil inscritos. Tem que chegar a marca dos 107 mil inscritos. Olha aí, o Everaldo Leite está dizendo aqui que a transmissão tá 10. Ele está acompanhando em Tapetim. Valeu, Everaldo. Aí o Everaldo já está inscrito na TV FPF. E aí ele manda lá para a esposa, para os amigos. Manda para todo mundo. Diz, ó, chega lá junto, inscreva-se na TV FPF. É de graça, não paga nada. E se você está assistindo da sua Smart TV, também tem como se inscrever. Você faz o login na sua conta do YouTube, na sua TV, e se inscreve também aí. É bem rapidinho, você nem perde o jogo. Vai lá, inscreva-se, 5 segundos apenas, e aí você volta para acompanhar essa etapa final de partida que promete, quem sabe, empate agora do Central, dominou, fala o gol, pra fora! Impressionante! No último minuto do tempo regulamentar, olha a falha, olha a chance do Central. Dominou, ainda teve tempo de dominar, bateu com a perna direita na frente do goleiro, ele mandou pra fora. Impressionante agora, Jorge Lucas. Eu já dou esse detalhe, Romildo, falando que entrou o João Cardoso em campo. Já já a gente anuncia quem foi que saiu pra entrada dele. 11 minutos de acréscimo, só pra detalhar, tá? E o João Cardoso... Vai dar tempo pra gente bater a meta. E o João Cardoso já entra achando um bolão pro Joelson. O Joelson já tem 2 gols no campeonato. Sempre entrando muito bem pelo central. Saiu frente a frente com o Alan e faltou a frieza clássica de um centroavante. Tentou tirar demais do Alan e mandou essa bola pra fora. Pra o delírio de toda a torcida do Petrolina e pro desespero de toda a torcida do Central. Seguimos por enquanto 1-0 Petrolina. O torcedor do Central tá enlouquecido aqui no YouTube. Deixa eu ver esse cruzamento pra área de cabeça. Agora sim é gol, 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 gol do Central! Gol! Do Central! Agora ele fez! Balança as redes! Empata o jogo! Deixa tudo igual! Veja de novo! No cruzamento do Rafael Peixoto! A cabeçada pro fundo da rede no ângulo! Agora ele fez! Deixa tudo igual na partida! Joelson! Entrou para empatar o jogo! 1-1! Nos acréscimos! Joelson agora deixa um pro Central, um pro Petrolina. Tem aquele ditado, né, Romildo? O artilheiro nunca morre. E também nunca morre devendo nada, viu? Porque o Peixoto tava apagado no jogo, acha um cruzamento na cabeça do Joelson que se redime muito bem. Empata a partida, mantém o Central vivíssimo nessa briga pelo G6 e joga a pressão pro Petrolina, que vai, claro, a 7 pontos, ainda rebaixa assim o Porto. Mas em um jogo que ainda temos 9 minutos para correr, ainda tem muita coisa para disputar. Tá fogo para todos os lados, muita emoção. Pediu uma emoção para esse fim de domingo, torcedor. Tome, e a gente pede de volta. Se inscreva no nosso canal e ajude a gente a bater essa meta de 107 mil inscritos. Incrível, incrível agora, viu? Incrível. Só falta 280 inscritos. Deixa eu ver se o lançamento para área tira a marcação. Olha, foi impressionante agora. De novo, o Petrolina no ataque. Na entrada da área, prepara para o cruzamento, fez o passe atrás, não tinha ninguém, olha o contra-ataque do Central, chega junto, inscreva-se porque esse final de jogo promete, bola na frente, posição legal, ele está sozinho, ele contra 3, perna esquerda, bateu, segura firme o goleiro Alan, teve gol perdido, feito, aí depois vai lá e empata, o Petrolino mais uma vez, está na frente do resultado, deixa o time adversário chegar junto, empata o jogo. Todo mundo enlouquecido aqui no chat do YouTube. E a gente chama o pessoal para se inscrever, para participar junto com a gente. Que jogaço, hein, George?
E já inverte também os papéis, né? Se a gente tinha um Petrolina esperando muito mais o Central muito mais esperado, avançando bastante, né? Com todos os seus jogadores de meio campo, agora o Central espera mais porque acha seu gol, tem uma posição muito mais confortável na tabela do campeonato, e o Petrolina vai pro desespero. Se abre bastante, já tinha esse lado direito bastante defasado com o João Carlos, e agora passa a sofrer muito mais perigo. Se o Central quer fazer a virada desse jogo, tem que buscar o Vini Bala, que é esse jogador de velocidade, João Cardoso também pelos lados, e para tentar explorar esses espaços. E o torcedor do Porto aqui está dizendo, estão deixando a gente sonhar. Tá torcendo para o rival virar o jogo e na última rodada o confronto direto entre Petrolina e Porto. Que emoção vai ser até o fim dessa partida. Tem chance ainda, o torcedor do Porto aqui está desesperado. Na torcida pelo Central virar. E o torcedor do Porto quer só um gol do Central, né? Só porque, um gol apenas. O Porto tem 3 pontos. O Petrolina, caso perca esse jogo, fica com 6, mas caso o empate vai a 7. E aí é 4 pontos de vantagem, sobrando só uma rodada. O Petrolina garante sua permanência no Campeonato Pernambucano da Série A1. 4 minutos, tem muito tempo ainda. 1-1, tá tudo igual e tem falta pro Central. Rinaldo Paiva está dizendo parabéns pela transmissão. Ronaldo Lima, obrigado pelo elogio, Ronaldo, valeu. Lançamento na área, desvio. Tira dali, tem escanteio. Valeu, Ronaldo. Falta 240 inscritos para a gente chegar à marca dos 107 mil na TV FPF. Chama todo mundo. Esse final do jogo agora deu uma esquentada, o pessoal está chegando em peso. Vai mandando para todo mundo. Diz assim, ó. Corre lá na TV FPF, que a reta final de Petrolina Central tá de emocionar qualquer um. Todo mundo assistindo de pé nesse momento, principalmente o torcedor do Porto. Incrível, incrível, incrível. Falta 6 minutos para terminar, teve cartão amarelo. Chega junto. E aí os novos inscritos, que tá junto com a gente aqui, também manda aquele alô, participa. Tem escanteio. 5 minutos e 40 já passados. 1-1. Vem cruzamento na área. Bola fechadinha na segunda trave. Alan deu soco nela. Segue ainda o Central. Cruzamento de qualquer maneira. Tentou de cabeça, não conseguiu. Tá vivo ainda no bate-rebate. Afasta dali. Sobra na entrada da área. Ainda o Central. Pressionando no ataque. Se inscreva-se no canal, chega junto com a gente. Todo mundo ligado aqui na TV FPF. Apenas 225 inscritos. Aí domina no peito, ajeita. De perna esquerda, puxou. Faz o cruzamento. Não bate, rebate. Agora a falta de ataque. E olha a pressa do Alan pra pegar essa bola, né? Nem parecia que o Alan e o time do Petrolina tava dando uma valorizada nessas paradas, né? Incrível como o futebol é dinâmico e tudo pode mudar muito rápido, né? Agora o Petrolina que busca esse resultado, enquanto o Central tem um pouco mais de calma. Inscreva-se no canal! Ronaldo Dias tá junto com a gente. O Davidson Alcântara. Roger Lucas, Antônio Tavares. Rinaldo Castro. Guilherme. Também tá junto, tá ligado, Daniel, Pedro Henrique, o Victor, Marco José, Evanildo. Daqui a pouco eu falo o nome de mais gente, que é muito pessoal agora se inscrevendo, chegando junto. Os novos inscritos aqui na TV FPF Bet Nacional, o professor João Sobrinho tá aqui, parabenizando pela transmissão, tá dizendo que é tricolor. Amanhã tem Santa Cruz e Afogados. Cartão amarelo, subiu mais um. Já a gente convém pra você, foi o camisa 18 da equipe do Central. Portanto, cartão amarelo pro Grafite. Luciano Grafite, camisa 18. 7 minutos. 7 minutos e 45. Na entrada da área vem o Petrolina. Puxou, saiu do marcador, perna direita. Não bateu, segurou. Agora sim. Olha aí na finalização. Chapa faz a defesa. E que frieza do Chapa pra encaixar essa bola, hein? Tranquilo, sem dar rebote, com muita tranquilidade. Uma bola que veio do nada, um desvio na área. Tava ligado o goleiro da Patativa. Faltam apenas 200 inscritos. Chama todo mundo, compartilha. Faz essa corrente junto com a gente. Os novos inscritos que vai chegando pra
você que ainda não acompanhava, não estava por dentro da TV FPF, vem chegando, que só está começando a temporada 2024, tem a reta final do Pernambucano, vem aí o Campeonato Pernambucano Feminino, as categorias de base, tem muito ainda aqui na TV FPF, o seu time vai passar por aqui, porque o futebol pernambucano está na tela da TV FPF. Chega junto, inscreva-se, você que está assistindo na TV, no celular, você de todo o Brasil e no mundo. Chega junto com a gente. 9 minutos. Agora falta 3. Reta final de partida. Tem lateral para o central. Já tá sem forças. Uma entrega total dentro de campo. O William Lima já olhou para o relógio. Tá desesperado. Cleidson tá dizendo melhor transmissão. Manda um abraço para Tocantins. José Carlos, quem tá pedindo. Abração. Maria Elizabeth tá dizendo parabéns. Tamo junto. De Pesqueira, torcedora do Sport. Agora o central acabou deixando o ataque, hein? Tava pressionando. Acabou perdendo agora o ritmo, mas vem de novo, vamos ver. Tá sozinho, hein? Marcado por 2. É apenas arremesso lateral. E só pra detalhar como fica a situação no Petrolina. Vai a 7 pontos, com essa vitória garante sua permanência na Série A1 do Campeonato Pernambucano. Rebaixa o Porto de quebra. E amanhã tem que torcer pro central, pro Afogados, perdão. Tem que torcer pro Afogados não vencer o Santa Cruz. Ou não empatar, no caso perder. Porque aí o Afogados fica com 7 pontos também. 150 inscritos apenas. Davidson Leandro, tá dizendo aqui um alô pra todo mundo de Jaboatão dos Guararapes. Um abração pra você. 10 minutos e 20, vai terminar o jogo. O central foi buscar o empate. Garante um ponto fora de casa. O Petrolina ainda tentando a sua vitória. 30 segundos e quem sabe agora. Falta nele! Ih, se desentenderam. E o clima fechou, hein? O Breno já tem amarelo, bom lembrar. Falta a favor do Petrolina. O grafite também tá amarelado, hein? Clima de jogo esquentou. E, Romildo, já vou aproveitar. Eu sei que tem muito torcedor ligando na nossa transmissão. A gente falava que é um jogo onde tem muita torcida secando. Então a gente sabe que tem você aí, torcedor do Porto, que tá torcendo por um gol do Central. Então a gente já pede pra tu se inscrever no nosso canal, porque faltam só 150 inscritos pra te bater a meta de hoje, que é 107 mil. E a gente sabe que tem também torcedor de Santa Cruz, que inclusive vai acompanhar a gente aqui amanhã. Amanhã tem Santa Cruz e Afogados na tela da TV FPF. Então a gente já pede pra torcedor tricolor se inscrevendo, a meta já vai chegando perto, a gente tá faltando 125 inscritos. E eu prometi, eu só saio daqui quando eu bater essa meta de 107 mil, hein? A gente vai chegar lá! Falta apenas 125 mil! 125 inscritos, calma! O George olhou agora aqui pra mim. Só falta 125 inscritos pra gente chegar aos 107. Manda um alô! Perfeito Designer tá pedindo aqui um abração pra você! 11 minutos, já passou do tempo de acréscimo. A última bola, o último lance. Quem sabe agora o Petrolina, para levar a vitória, para dar adeus uma vez por todas à zona de rebaixamento, para não ser rebaixado no último jogo. Bola na área, houve desvio no meio do caminho. Sobra de bola indo pro Petrolina, não conseguiu fazer o passe. Contra-ataque do Central, acabou. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo no Paulo Coelho. 1 pro Petrolina. 1 pro Central, tudo igual. E olha, só falta 100 inscritos agora. 100 inscritos para a gente chegar na meta dos 107. Jogadores do Petrolina estão reclamando. Jogadores do Central vão lá. Fim de jogo, não há tempo para mais nada. 1-1, tudo igual. Nessa partida que foi eletrizante do início ao fim, George. Com certeza, é o famoso loucura misturada com doideira, mas uma doideira muito boa, como eu vinha falando. Apesar do placar estar magrinho aí, 1-1, a gente teve um jogo muito disputado que o fã de futebol gosta bastante, né? Lá e cá, a gente não consegue, inclusive, definir quem foi o dominante da partida, Petrolina ou Central. Foi um jogo onde ambas equipes souberam dominar, souberam pressionar e praticaram um bom futebol, com certeza. Digno de futebol pernambucano, né? Um jogo disputado e um campeonato que tem muita emoção. Fim de jogo, ali os jogadores ainda do Petrolina tá lá em cima da arbitragem, alguns jogadores de Central. Bom, agora não adianta.
tiveram muito tempo para isso. Foi um jogaço do início ao fim, 1-1. Que partida! Falta apenas 100 inscritos, gente. Menos de 100 inscritos para a gente fechar a meta dos 107 mil. Enquanto isso, enquanto você vai se inscrevendo, você que está chegando agora, o João Cardoso aqui está dizendo parabéns pela transmissão. Josiel de São Paulo está acompanhando junto com a gente. Enquanto isso que você está chegando, está se inscrevendo, vamos ver os melhores momentos da partida, vamos revisar o que aconteceu de melhor no jogo. Os comentários final de Jorge Lucas dessa partida eletrizante, decisiva, Petrolina 1, Central 1. E aí, Jorge? Vamos embora falar do que foi esse Petrolina Central. É uma partida onde a gente viu o Central ser bem dominante nos primeiros 15 minutos, principalmente com essa participação desse aí, ó, do Murilo Rangel, né, nesse quase uma falha do Alan, o Erivelton estava ali, mas o Caetano, que estreou hoje pelo Petrolina, estava muito ligado para tirar essa bola. Mas no momento, depois desses 15 minutos, a partida começou a ficar mais parelha. O Petrolina entendeu da sua necessidade, né, de se tornar mais atuante, mais participativo, e começou a tomar as rédeas do jogo, principalmente com o João de Deus, autor do gol da equipe, que fez uma ótima partida, né, na minha visão. O Emerson Galego também, não tem como destacar, o artilheiro da equipe do campeonato, e fez um ótimo jogo também, né? Olha aí a finalização do João de Deus. É a partir desse momento aí, mais ou menos uns 15 minutos, eu acredito, que a equipe começa a gostar muito mais do jogo. E eu falava muito desse X1 que tinha do Emerson Galego com o Peixoto. O Peixoto tava anulando o Emerson Galego muito bem. O Emerson Galego percebe que seu posicionamento não estava legal, fecha mais perto da área e começa a ter mais liberdade. E aí o momento do gol, cruzamento perfeito do Ronaldo, né, para uma cabeçada forte do João de Deus, né, uma cabeçada que ele testa, conta com esse desvio do chão, e só o Bom Dia Princesa, né, vai lá no ângulo do goleiro Chapa, que não conseguiu pegar essa bola, né, o momento onde Petrolina abre o placar e faz valer o seu jogo até ali, né? Era um jogo disputado, verdade, mas o Petrolina era melhor. Tinha mais posse de bola e sabia trabalhar melhor essa bola por volta da intermediária do Central, né? E aí a gente já desce para um segundo tempo, onde o Central entende muito bem, olha aí o destaque do João de Deus, né? O segundo gol dele no campeonato. Onde o Central entende muito bem também a sua necessidade. Fez o que o Petrolina fez no primeiro tempo. Toma as rédeas da partida nos primeiros 20 minutos, né? O Júnior Pirambu, que foi apagado no primeiro tempo, começa a aparecer mais. Não só ele, como o Zé Arthur também. Eu sempre falo que essa dupla de ataque é muito bem entrosada e muito perigosa, né? São jogadores que trocam muito bem de posição, tem características semelhantes. O Henrique Silva começa a participar do jogo também. Olha aí o chute dele da intermediária, né? E não só essa dupla de ataque tem características semelhantes. No central, o meio campo também é muito polivalente. São jogadores que têm uma característica muito parecida também. Murilo Rangel, Henrique Silva, que fez essa finalização. Moacir, que não teve em campo hoje, mas foi substituído pelo Jardel, que fez um bom jogo também. E isso que é o principal trunfo da equipe do Central, né? São jogadores que conseguem ocupar a posição de seus companheiros, sempre estão nessa rotatividade, trocando de posição, e causam muita dúvida no adversário, né? E sempre conseguem abrir brecha causando essa confusão na marcação. Aí a gente vê a boa finalização do Zé Arthur também. E aí eu acho que é o momento que mais resume esse jogo, viu, Romildo? É o momento onde pinta um contra-ataque, o Júnior Pirambu sai frente a frente com o goleiro, adianta demais, tenta garantir demais esse gol, o Alan sai bem e faz a defesa. E logo em seguida, a nossa produção vai dar o corte para o torcedor ver também, pinta a chance de ouro do Petrolina, que se o Emerson Galego toma a escolha certa, com certeza o resultado tinha sido outro. Essa bola cai no Emerson Galego, ele ganha a disputa com o Peixoto, tem o Douglas passando sozinho, mas ele prefere tentar chapar. E aí ele chapa demais, tira essa bola do alcance do Chapa, fica até engraçado, né? Chapa e chapa, e mantém o placar 1-0 para o Petrolina, no momento onde o Central gostava bastante do jogo. Muito bem! Esse foi o jogo, hein? Olha, só pra informar, faltam 90 inscritos pra gente bater essa nossa meta, hein? Falta 90 inscritos pra gente chegar à meta de 107 mil. Lembrando pra você que amanhã tem Santa Cruz e Afogados. Só aqui, exclusivo. Você assiste ao vivo de graça na super transmissão da TV FPF Bet Nacional. Bruno Noblada, Viva Vasconcelos, Nivaldo Machado, toda a nossa equipe vai trazer uma super transmissão amanhã, a partir das 7h30 da noite, ao vivo, na TV FPF Bet Nacional. Aproveitar aqui, já a gente vai tentar passar a classificação. Vou pedir aí para o meu diretor, se for possível, a classificação atualizada na tela daqui a pouquinho, para a gente mostrar como é que ficou a situação. Amanhã tem o fechamento da oitava rodada e no sábado tem aí o... E no sábado tem o último jogo, né? A última rodada da primeira fase do Pernambucano. Só faltam 70, hein?
Só faltam 70 inscritos. Chega junto, pessoal. Manuel Cardoso, em São Luís do Maranhão, tá ligado junto com a gente. Felipe também tá aqui dizendo, sou mais um inscrito. Valeu, Felipe. Um abração pra você, brigadão. Quem também tá acompanhando aqui é o Evandro, direto de Curitiba. Valeu, Evandro. Zezão também tá junto com a gente, olha aí. O Ferreira também tá ligado. Davidson Leandro. O Nicolas Trigo também tá aqui acompanhando. Adjane Soares. Igor Rafael. Todo mundo ligado. Transmissão não acabou ainda não. Quem tá dizendo aqui é o Felipe. Bela transmissão. Valeu demais, Felipe. A gente vai colocar na tela a classificação para você ficar sabendo como é que ficou com esses resultados. O Maguari venceu logo cedo, de goleada, por sinal. O Maguari, que tinha o pior ataque do campeonato, venceu de 6-2. Tá aí, ó. O Sport é líder, já tá garantido na semifinal com 21 pontos. O Retrô assumiu agora a vice-liderança, mas tem o mesmo número que o Náutico. O Retrô em segundo com 17, Náutico em terceiro também com 17. O Santa Cruz joga amanhã, tá em quarto lugar com 13 pontos. Vai chegar aí, se vencer, a 16, né? Continua ainda na quarta colocação. E não só se vencer, mas se vencer amanhã, o Santa Cruz vai a 16 e garante pelo menos o mando de campo nas quartas de final, né? No caso, tem que vencer o Afogados amanhã. É isso, joga em casa. Aí o Central ficou com 12 com esse empate, o Maguari com 10, e aí fecha a zona de classificação. Sport e Retrô, por enquanto, se terminasse hoje, já tinha vaga direta na semifinal. Náutico, Santa Cruz, Central e Maguari nas quartas de final. E aí ia ter o Náutico jogando contra o Maguari e o Santa Cruz contra o Central nas quartas de final, mas aí a gente só vai conhecer mesmo só no sábado, na última rodada. É. E depois tem o Afogados com 7 pontos, o Petrolina também com 7 e o Porto já rebaixado junto com o Flamengo de Arco Verde, mesmo se vencer no último jogo, o Porto não consegue passar. É, e a gente ainda tem uma chance de ter uma embolada nessa da segunda até a quarta colocação, porque a gente tem o Santa Cruz tendo 6 pontos em jogo e a gente tem o Náutico também tendo 6 pontos em jogo, né? O Náutico pode ir a 23 e o Santa Cruz pode ir, o Náutico pode ir até 20, perdão, né? Tem apenas 3 pontos em jogo, tem que vencer o clássico contra o Sport para garantir a vice-colocação e torcer por um revés do Retrô, uma derrota para a equipe do Flamengo de Arco Verde, que já está rebaixada. Então, pelo menos até aqui, a Fênix está muito mais confortável. Muito bem, falta menos de 40 inscritos. Vamos ver aí o resultado dos jogos da oitava rodada do Campeonato Pernambucano. O Sport venceu na Arena de Pernambuco ontem o Porto por 1-0. O Maguari, mais cedo, em Bonito, 6-2 em cima do Flamengo de Arco Verde. Flamengo de Arco Verde, portanto, rebaixado. O Retrô venceu, vitória importantíssima do Retrô, 1-0 em cima do Náutico na Arena de Pernambuco hoje. E você acompanhou junto com a gente Petrolina e Central, 1-1 esse jogão entre a Fera Sertaneja e a Patativa. E amanhã, aqui no YouTube da TV FPF Bet Nacional, a partir de 7h30, Santa Cruz e Afogados, decisão no Arruda. George, já para entrando no clima desse jogo entre Santa e Afogados, o que esperar da postura do Santa, do Afogados? O que esperar desse jogo de amanhã lá no Arruda? Romildo, a gente tem um jogo de um pressionado, que é o Santa Cruz, contra um jogo de uma equipe que está acomodada, mas que pode buscar mais, que é o caso do Afogados. A gente tem um Afogados que é sétimo colocado, né, que tenta, tentar chegar nesse G6, né, já não tem chance mais de cair, a gente já tem os dois rebaixados da competição até aqui, e que vai para a Arruda sem muita... Que vai pra Arruda, só pra informar, hein, que a gente bateu a nossa meta. Já posso ir pra casa. 107 mil inscritos, a gente agradece ao torcedor. Mas só pra concluir o comentário sobre Afogados, né? Já não luta por mais nada no campeonato. Já garantiu sua manutenção na Série A1 e tem a chance de chegar no G6. Então vai fazer essa pressão no Maguari, que tem 10 pontos, né? Tá 3 pontos à frente. E vai fazer essa pressão também pra disputar com Petrolina essa vaga que sobra nas quartas de final. Já o Santa, como eu vinha falando, vem pressionado, porque a gente sabe que o Santa Cruz luta pra ter uma vaga na Série D. Quer essa vitória para pelo menos garantir a terceira colocação, né? Porque caso vença os dois jogos, né? Amanhã contra o Afogados e contra o Central na última rodada, vai somar 6 pontos e aí vai a 19. E aí pode torcer para um tropeço do Náutico contra o Sport, né? No clássico. E aí o Náutico desce de posição
e o Santa Cruz avança, fica em terceiro, já garante sua vaga. Ou, também vencendo amanhã, já garante uma vantagem muito interessante pro torcedor tricolor, que é o mando de campo nas quartas de final, né? Pra pegar, né? Pelo menos pela simulação da gente, seria o central, né? Então, assim, é um jogo entre uma equipe que chega pressionada, precisando fazer seu papel, seu dever de casa, contra uma equipe que já garantiu seu objetivo, que era se manter na Série A1, mas que também pode buscar muito mais, que é a vaga pras quartas de final. Muito bem, então amanhã, anote aí, não perca, avisa todo mundo, 7:30 da noite, direto do Mundão do Arruda, tem Santa Cruz e Afogados aqui na TV FPF Bet Nacional. Gente, muito obrigado, a gente chegou à marca dos 107 mil inscritos, valeu demais para todo mundo que compartilhou, que chamou geral, os novos inscritos, muito obrigado mesmo pela parceria. E olha, deixa eu só passar também os jogos da última rodada do Pernambucano. Aqui na TV FPF, você vai poder assistir simultaneamente, são 3 partidas. 4:30 da tarde, no sábado, tem Flamengo de Arco Verde e Retrô, Afogados e Maguari e Porto e Petrolina se enfrentando aqui na TV FPF Bet Nacional. E aí ainda tem Central e Santa Cruz, esse jogo você pode acompanhar no canal Gold. E o clássico dos clássicos, Náutico e Sport, se enfrentam, esse jogo você pode acompanhar na TV Globo. Então é isso, por hoje é só, valeu George demais pela parceria, mais uma super transmissão. Valeu demais, Romildo, sempre tá bom com você. Só pra lembrar, né, que segunda meta que a gente bateu de 90 mil, já bateu essa de 107 mil, e agora o Davi Vasconcelos vai fazer a boa, tá aqui na coordenação transmissão, vai salvar aquela pizza de fim de domingo pra gente, né? Tô esperando, hein? Da outra vez a gente bateu os 90 mil, tô esperando a pizza, agora 107 mil, tem que sair, uma hora ou outra tem que sair, hein? Valeu demais, então é isso, gente, toda a nossa equipe nesse super jogo. Uma ótima noite, uma boa semana a todos, lembrando que amanhã tem Santa Cruz e Afogados, e até a próxima. Um abração, fiquem com Deus, TV FPF Bet Nacional, o futebol pernambucano passa por aqui. Tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sei. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet.